Salve, salve galera! Estamos aqui após a tempestade para corrigir com você o nosso, a nossa prova do concurso T da Nona Região. Graças a Deus, todos bem. Lá em casa ainda faltam algumas telhas, ainda estamos sem luz. A maioria dos vizinhos <laughs> ficaram é, desalojados, mas graças a Deus está todo mundo bem, só dando os materiais. Certamente vocês que estavam nos acompanhando na live de ontem, inclusive eu reassisti a live, eu deixei lá no, no, nosso, no nosso canal do YouTube, eu deixei aqui no nosso canal. Dá para ouvir o vento fazendo uuuu e do nada o Pedro desaparece. E não só faltou luz, mas como caiu também a toda a rede de fibra ótica, ficamos sem internet o dia inteiro. Foi uma loucura aqui no Rio Grande do Sul, certamente você viu aí nos meios de comunicação. Mas, como eu disse, deu tudo certo, está todo mundo bem, está todo mundo tranquilo. Bens materiais a gente trabalha, a gente recupera. O importante é, hoje, nós estarmos corrigindo essa nossa prova do TRT da nona região e, se hipoteticamente tivermos alguma condição de recurso, vamos falar sobre isso, certo? E é muito importante eu já estar falando da prova pelo seguinte: eu analisei toda a prova de direito do trabalho, processo de trabalho, direito constitucional e não vi nenhuma questão passiva de recurso. Se hipoteticamente você tem alguma questão passiva de recurso, então já coloca no chat, já vamos debater, porque nesse momento eu não vi absolutamente nada. Mas você sabe que eu sou o professor Pedro, Kun, sou uma pessoa totalmente humana, posso errar também. E posso, de repente, não ter visto alguma boa razão de recurso que você em casa viu. Então, esse é o nosso momento, essa é a hora de estarmos conversando sobre isso. Vai ser aqui no chat que você vai estar debatendo isso diretamente comigo, certo? Uma outra coisa que aconteceu ontem que foi muito importante. O nosso lançamento do curso TRT Brasil, de Jeito do Trabalho e Processo do Trabalho, eu sempre falei em todas as lives abertas que eu não acreditava em cursos TRT Brasil que a galera coloca no mercado, que o pessoal disponibiliza aí espalhados pela internet por várias razões. Uma das razões é a gente se matricula em curso TRT Brasil, vai lá, tem um catatal de matéria. Eu já vi curso aí com 180 aulas de direito de trabalho. Eu fico pensando: 180 aulas de direito de trabalho, coitados dos alunos, vão ficar o resto da vida vendo aula e. Isso faz com que o curso fique muito grande e você acabe não conseguindo estudar com o foco necessário para sua aprovação. Eu já vi curso também TRT Brasil, que é meia dúzia de aula e depois, quando sai o edital, eles vendem complemento. Então, também não funciona. Mas vocês estavam sim me pedindo, TRT Brasil, professor, a gente está acostumado a estar estudando é, por TRT Brasil. É legal o jeito que você faz aí no Concurseiro On, em que você lança um curso para cada edital, com foco naquele edital, com a especificidade daquele edital, mas a gente está acostumado com o TRT Brasil. E eu fiquei pensando: nossa, como que eu vou fazer para ajudar essa galera? E ontem eu fiz o um lançamento do nosso curso TRT Brasil numa live fechada, só que para eles também teve um certo prejuízo, porque muita gente se inscreveu na live, a live não ficou salva e a galera já estava sem luz, tendo em vista a nossa tempestade. Então, meus amigos, como que eu fui iluminado pelos deuses dos concurseiros para criar para você um curso TRT Brasil, de dentro do trabalho, processo de trabalho, que você vai conseguir gabaritar todas as questões de qualquer TRT do Brasil e com qualquer banca. Como que eu consegui ser iluminado e encontrar essa fórmula? Muito simples, olha só. Você, concurseiro ON, que se matricular no nosso curso do TRT Brasil, que já está disponível no nosso site, você vai ter disponibilizado no seu ambiente do aluno um curso TRT Brasil com toda a espinha dorsal do jeito do trabalho e processo de trabalho das matérias comuns em todos os TRTs do Brasil. Só que tem um detalhe: só estudando a espinha dorsal, você não vai ter o foco no TRT dos seus sonhos. Imagina que você queira estudar especificamente para o TRT do Maranhão. Como que eu resolvi esse problema aqui no nosso curso? Muito simples, olha só. Presta muita atenção, todos vocês que se matricularem no nosso curso de Direito do Trabalho e Processo do Trabalho do TRT Brasil, vocês, ao fazerem o login na área do aluno, vão estar, além, além do nosso é, EAD do TRT Brasil, vai estar sendo liberado para vocês todos, todos os cursos de Direito do Trabalho e Processo do Trabalho de todos os TRTs com edital publicado. E não são só com os editais publicados agora, são todos com os editais publicados até 1 de setembro de 2023. Ou seja, você tem mais de um ano para estar estudando comigo, para estar focando no seu edital, para estar garantindo a sua aprovação em qualquer TRT que for publicado até 1 de setembro de 2023. Então, meus amigos, olha só, você que se matriculou, vamos imaginar que você tenha se matriculado ontem no nosso TRT Brasil, você entra na área do aluno e vai ter ali, ó, TRT Brasil com o playzinho dos seus vídeos e daí você entra no curso TRT Brasil. Só que embaixo já tem à disposição o seu TRT Minas Gerais, o seu TRT Maranhão, o seu TRT Piauí e o seu TRT Mato Grosso. Por quê? Porque esses quatro editais já estão publicados. Então, meus amigos, com essa fórmula, eu consigo garantir que você esteja estudando de forma antecipada, na espinha dorsal do ambiente adeiro TRT Brasil, e que você tenha o foco total no concurso que você for fazer. Porque à medida que você tem o um edital publicado que você deseja, você para de assistir às aulas do TRT Brasil e passa a assistir às aulas dentro do seu edital específico. E lá dentro do nosso sistema informatizado que é inteligente, nós temos uma ampulheta do lado de cada aula que vai ficando verdinha à medida que você vai avançando nos seus estudos. E lá no final aparece a sua evolução nos seus estudos. Caso você já tenha assistido 100% do nosso curso TRT Brasil, ao ser publicado o edital dos seus sonhos, qualquer que seja ele do Brasil inteiro, de qualquer TRT, você passa a assistir as aulas no seu TRT específico. E marca aquela ampulheta, deixa ela verdinha, pois as aulas que você já assistiu vão estar então marcadas e você não vai precisar repetir estar assistindo a sua aula. E para deixar mais didático ainda, olha só, trocando ideia com os alunos, o que, que eu criei? Todas as diferenças, todas as diferenças dos editais, eu não vou estar colocando uma apostila única e você se vira para procurar a diferença. Negativo. Eu vou manter no seu ambiente a EAD de todos os cursos a apostila do TRT Brasil, mas todas as diferenças separadas. E lá no fim, nas últimas aulas, as aulas com as diferenças de cada TRT. Dessa fórmula, gente, nós encontramos o caminho totalmente didático e totalmente mágico que faz com que a gente consiga se preparar para qualquer TRT do Brasil, seja qual for a banca. Daí o Jeff colocou aqui professor, seria legal uma aula com diferença da FCC, FGV, FUMARC, de repente, TRT Minas Gerais, tudo isso vai ter aonde? Dentro de cada ambiente AD. Fumar, que nós vamos estar conversando dentro do nosso edital do nosso TRT Minas Gerais, no Espaço destinado ao curso da ET Minas Gerais FGV nos cursos da FGV. Então, meus amigos, essa é a fórmula para você garantir a sua aprovação e estar acertando todas as questões de direito do trabalho e processo de trabalho. Agora, muitos de vocês já entraram no decorrer do dia de hoje e verificaram o valor do nosso curso de R$ reais. Só que esse não é o valor do lançamento. Eu coloquei para vocês um cupom. Na nossa live fechada, só que ela não ficou salva e a maioria da galera não conseguiu assistir aquela live. Então eu vou colocar aqui, hoje na live aberta, à disposição de vocês, o nosso cupom de desconto que vai valer até do dia 7 de setembro, certo? Em que o nosso curso, que vai estar com todos os TRTs do Brasil, seja qual for a banca, com o edital publicado até o dia 1 de setembro de 2023, esse nosso curso de Direito de Trabalho e Processo de Trabalho vai estar com. O valor promocional até o dia 7 de setembro por R$ 397,00 e você pode pagar em 10 vezes. Então, olha só, é um curso, meus amigos, que vai ter validade é de mais de um ano, bem mais de um ano, e você vai estar adquirindo até o dia 7 de setembro pelo valor de apenas um curso. Mas como que eu vou conseguir esse desconto? Muito simples. Você vai digitar lá no nosso cupom de desconto quando for adquirir o seu curso. Você vai digitar o cupom de desconto 1508 de 2022. Mas por que 1508 de 2022? Essa é a data alusiva de ontem, do meu aniversário. 15 de agosto de 2022 é a, o cupom comemorativo para o lançamento do nosso curso do TRT Brasil, certo? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou abrir aqui no, no, meu, no meu computador o nosso. Deixa eu fechar aqui. Tem como colocar o nosso computador na tela aí? Coloco eu pequenininho o meu computador na tela ali pra galera ver. Olha ali, esse é o meu computador, tá? Tô entrando no nosso site do concurseiro ON. Aqui está nossa apresentação. Daí eu rolo para baixo aqui os nossos cursos. Já tem aqui TRT Minas Gerais, Constitucional, Direito do Trabalho, o nosso direito eleitoral unificado e aqui, ó, TRT Brasil. Eu clicando em mais detalhes, eu vou ver todas as informações do curso, coloquei o textinho explicativo e um vídeo de boas-vindas, certo? E ao clicar matricule-se, vai aparecer. Uh, ah, eu já possuo acesso a esse curso, está sendo redirecionado para o aluno. Ô, cabeção, eu já sou matriculado. <laughs> então não vou conseguir digitar o nosso cupom de desconto aqui, ó. Porque eu já estou matriculado. Olha quanto curso já está disponível ali. O curso do Mato Grosso, o curso do Piauí, o curso do Maranhão, o curso de Minas Gerais e todos os editais que forem publicados até o dia 1 de setembro de 2023. Nós vamos ter liberado aqui para você. E se hipoteticamente for publicado o edital dia 1 de setembro de 2023 e a prova for em dezembro, não tem problema, o seu curso vai ter essa validade sem qualquer problema, certo? Vamos ver algum curso que eu não estou matriculado aqui, só para tentar mostrar onde fica o cupom de desconto. Hum, deixa eu lembrar de algum que eu não estou matriculado. Hum, vamos ver se esse aqui vou me matricular. É, todos, é que na verdade é o meu login, todos têm. Não vou conseguir mostrar para vocês, mas assim, ó, tem que digitar o cupom de desconto, certo? E colocar aplicar. Tem um botãozinho do lado. Tem muita gente que digita o 1508/2022 e fala assim: "Ah, não aplicou o desconto". Mas é que você tem que clicar no botãozinho de aplicar. Daí o nosso atendimento sempre dá essa orientação para a galera. Eu queria te mostrar agora ao vivo e não consegui, porque eu já estou matriculado. Mas enfim, então esse era o nosso objetivo da nossa live de ontem, certo? Que eu queria lançar o nosso curso TRT Brasil, mas foi prejudicado pela tempestade. E ontem também estaremos corrigindo a nossa prova de técnico do TRT da nona região. E nós não conseguimos estar corrigindo porque deu o maior temporal, desabou tudo aqui. Meu Deus, se vocês não têm ideia, a cidade parece um cenário de guerra com árvores pela rua, placas, piscinas da IG saíram voando, caíram no meio da BR. Meu Deus do céu. Só vendo para acreditar. Quando a gente vê na TV, a gente pensa que pode ser um pouco de exagero, mas realmente dessa vez aqui não foi. Foi algo bem forte, foi algo bem grave. Mas hoje lá fora está uma calmaria, está uma tranquilidade, está um silêncio. Então nós vamos sim estar conseguindo corrigir as nossas questões de prova. Deixa eu dar uma olhada aqui no nosso chat. Como é que tá o nosso chat? Vamos dar uma boa noite especial para galera que está junto aqui. O Jeff está junto, o Alexandre Ponzone, a Karina Broeto. Boa noite, Karina, Karina Broeto. O Vinícius Loder, Montenegro não deu nada, Vinícius. Ah, que bom que não deu nada aí, Vinícius. Eu vi que você foi para Curitiba, aposto que você gostou daquela cidade maravilhosa. Uh, Jorge Vinícius Pinheiro, acertei 46 no TRT 4 e 42 no TRT 9. Será que vou acertar 38 no TRT 3? Na verdade, Jorge, tu tem que inverter essa lógica. Tu tem que, uh, tu tem que colocar essa linha para cima. E, mas eu entendo o que aconteceu lá, lá, lá em Curitiba. Teve muita pressão de viagem, galera viajando para lá. Tem a questão também de estar. Tá num ambiente totalmente diferente, que também afeta um pouco a questão do concurseiro. É bem diferente, por exemplo, o Jorge é aqui de Porto Alegre, se eu não me engano. Daí, ah, a prova é na PUC. Putz, PUC, todo mundo conhece a PUC, vai ali, se sente em casa. Mas lá em Curitiba, daí a gente vai para lá, fica no hotel, não sabe o tempo que é até o deslocamento da, da nossa escola. Então, tudo isso influencia no nosso emocional, certo? A Joana chegou aqui. O Vinícius está falando, sim, eu e a Karina fomos lá fazer o TRT9. Sim, show de bola. Tava muito legal lá. Eu vi as fotos de vocês e Curitiba é maravilhosa. Quando eu quando eu falo para vocês que é a praça mais feia de Curitiba é mais bonita, que todas as nossas pra, praças de Porto Alegre o pessoal acha que eu exagero, mas é verdade. Certamente vocês conheceram a Ópera de Arame, conheceram o Jardim Botânico, conheceram o Parque Tanguá. Então show de bola lá, certo? Mas enfim. Sem dúvidas, ainda aqui no nosso chat, de vez em quando eu dou uma olhada no nosso chat. Vamos para o nosso foco da live, que é a correção da nossa prova. Antes da nossa prova, vocês sabem que nós fizemos o nosso pré-prova e o nosso pré-prova acertou grande parte das questões, não acertamos 100%. Até porque se eu acertasse 100%, seria só você assistir o pré-prova para garantir a sua aprovação, mas não tem como a gente acertar 100%, ainda mais no edital grande, como foi o TRT do Paraná, num edital extenso, então, a gente consegue acertar tipo 90% das questões do nosso pré-prova. Se a gente quiser acertar 100%, daí só fazendo o curso mesmo, lendo todos os artigos e galgando comigo essa jornada e rumo à nossa aprovação, certo? Agora, como que vai ser a dinâmica de hoje? Para você que não tem a, a, a sua prova, muitas pessoas já me mandaram WhatsApp no decorrer do dia de hoje, me pedindo a prova e eu não consegui mandar porque eu estava sem internet, certo? Eu só vi que muitas pessoas me mandaram WhatsApp porque eu cheguei aqui no estúdio por volta das 18 horas e as mensagens começaram a aparecer. Só que não deu tempo de estar respondendo todo mundo porque a live já ia começar. Então, todos que desejarem a prova e não tiverem Pode mandar um WhatsApp, 51991312158, que eu te mando, é 51991312156, é meia, eu oh, cabeção, falei 58. Então, 991312156 tá ali na tela, o meu WhatsApp, eu mando para você a prova sem qualquer problema. E nesse momento, para você acompanhar a nossa correção, é bem simples, eu vou colocá-la bem grandona aí na tela. Coloca a nossa prova grandona para a galera poder acompanhar, olha como que fica aí, olha ali, show de bola. Dessa forma você consegue estar acompanhando comigo a leitura da sua prova e visualizando as nossas questões. Nessa correção de hoje, meus amigos, o que, que é muito importante? Claro que é importante eu estar auxiliando você para eventuais recursos, certo? Mas é muito importante você lembrar, lá no dia do concurso, o que, que você pensou no momento que estava escolhendo a sua afirmativa de prova e daí. Poder visualizar o porquê que você errou alguma questão, certo? Isso é o mais importante aqui do nosso concurso. Mas claro, a gente fica falando, falando, falando e não entra nunca na prova. Então vamos lá corrigir a nossa prova. Vou pegar ela aqui na, na minha. É, eu gosto dela impressa, né? Vou ler a nossa primeira questão. Essa é a prova D04 tipo 003, que foi a primeira que eu recebi da nossa aluna Luciane Dal Bosco. Um beijo pra Luciane. Eu sempre falo: o primeiro que me mandar. <laughs> A prova vai ser a prova que eu vou estar corrigindo. Então, o me mandou a prova do tipo 3. Então, a primeira questão foi de direito do trabalho. Questão 21 falou assim: ó. Adrian, empregado bancário, trabalha como escriturário em agência situada na cidade de Cascavel. O contrato escrito celebrado entre empregado e empregador contém cláusula que prevê a possibilidade de transferência do empregado para qualquer agência do território nacional. O empregado recebeu ordem escrita de transferência, devendo apresentar-se na agência da cidade de Paranaguá para prestar os mesmos serviços por um período de seis meses, sendo que no documento não há qualquer menção da necessidade que levou o empregador a alterar o local de trabalho. Considerando as disposições legais, Adrian, parei de ler, o que, que acontece? Certamente estão nos cobrando o artigo 469 da nossa CLT. E esse conteúdo estava na nossa página 25 do material do pré-prova, em que eu coloquei um quadrinho com as nossas situações de transferência. E a nossa transferência temporária somente pode ocorrer por necessidade do serviço. Aqui na, na, no enunciado já está dizendo que não há necessidade que levou o empregador a alterar o local de trabalho. Então, meus amigos, o empregado não está obrigado a aceitar essa transferência. Ah, professor, mas é que fala no contrato de trabalho? Não interessa. Fala alguma coisa lá no 469, salvo se estiver previsto no contrato de trabalho? Negativo. Então, meus amigos, somente vou aceitar essa transferência se ela ocorrer da efetiva necessidade do serviço. Vamos procurar as nossas alternativas? Letra A. Está obrigado a aceitar a transferência, porque trata-se de transferência provisória com duração inferior a um ano. Já parei de ler, está uma porcaria essa letra A. Por quê? Porque ele não está obrigado a aceitar essa transferência. Letra B está dizendo também que está obrigado a aceitar a transferência. Negativo, não está obrigado a aceitar a transferência. Letra C. Está obrigado a aceitar a transferência. Não, não está obrigado a aceitar a transferência. Já falei que não está obrigado a aceitar a transferência. Letra D. Não está obrigado a aceitar a transferência porque, mesmo havendo cláusula expressa em seu contrato de trabalho prevendo a sua possibilidade, é necessário. Que esta decorra da real necessidade do serviço. Bom, está aqui. Certamente vai ser a letra D a nossa resposta. Material do nosso pré-prova, página 25, tabelinha pintadinha em verde, a resposta dessa questão 21. Vamos ver a letra E. Não está obrigado a aceitar a transferência, pois, sendo a mesma provisória, a ordem de transferência deve indicar o valor do adicional. Não, não deve indicar o valor do adicional, ela precisa da real necessidade do serviço. Até fala que nós vamos receber um percentual enquanto durar essa necessidade do serviço, certo? Só que isso não fala aqui na questão que deve ser indicado. Isso está na nossa CLT, está na lei. Então, transformou essa letra E em errada. O gabarito da 21 só pode ser a letra D, de demais de certa. Vamos ver como é que está o nosso chat. Pode deixar eu pequenininho ali. Olha ali o chat, deixa eu ver. Foram bem na prova de técnico? O Rafael Fernandes está perguntando. Estamos corrigindo agora, Rafael. Estamos corrigindo agora a nossa prova. Vamos virar aqui. Vamos para a nossa questão 22. Deixa eu puxar a questão 22 para cima aqui. Dessa vez colocaram os nomes mais normais aqui no, nos nossos exemplos da prova do TT na nona região aqui no Rio Grande do Sul. Foram os nomes bem diferentes. <laughs> Luna foi contratada como empregada pela empresa Festa Festou Eventos Limitada. Para prestação de serviços não contínuos, quando a gente ouve não contínuos, o que, é que a gente pensa? Serviço intermitente. Eu falei que é uma questão sobre trabalho intermitente no pré-prova. Definido em períodos de dias com trabalho e períodos de inatividade. Considerando as peculiaridades dessa modalidade de contratação, letra A. Luna somente terá direito a férias se no período de 12 meses prestar serviço por pelo menos oito meses. A empregador contínuos ou não. Pessoal, isso não existe. Esse conteúdo do nosso trabalho intermitente está lá no artigo 452A da nossa CLT, certo? E esse, essa alternativa simplesmente foi algo inventado pela FCC, nada a ver, portanto você não pode marcar a letra A. Vamos ver a letra B. Os períodos de inatividade nos quais não há trabalho a ser executado não são considerados tempo à disposição do empregador. Da empregadora podendo Luna prestar serviços a outros contratantes. Perfeito! Artigo 452A da nossa CLT está na página 22 do nosso material do pré-prova. Eu li essa questão aqui para vocês, destaquei e falei ó, vai cair essa questão. Então só pode ser a letra B, a resposta certa, porque basicamente está copiando o parágrafo 5o do 452A. Mas a gente não marca correndo, vamos ver as demais alternativas, de repente, alguém errou essa questão e precisa entender aonde que errou. Então vamos ver a letra C. Durante os períodos de inatividade, embora não haja trabalho a ser executado, Luna pode ser chamada a qualquer momento para trabalho pela empregadora. Razão pela qual tem direito ao recebimento por esse período de parcela indenizatória equivalente a 20% da remuneração. Nada a ver aqui, não tem nenhum tipo de remuneração. Quando o trabalhador não está desempenhando as suas funções junto à empregadora. Porque aqui é o serviço intermitente. Então, esse percentual aqui da letra C não é nada a ver. Vamos ver a letra D. A empregadora pode convocar Luna para o trabalho por qualquer meio de comunicação eficaz, informando qual será a jornada de trabalho, com pelo menos 48 horas de antecedência? Ah, ah, ah. Olha, a Hello Kitty correu o demônio lá na sua apostila apontando. São três dias de antecedência, portanto, a letra D ficou errada. Vamos ver a letra E. Coloquei um pouquinho para cima para você, aí em casa, enxergar. Sendo convocada para a prestação dos serviços, Luna não pode recusar, sob pena de restar descaracterizada a subordinação típica. Na verdade, está errado, porque a recusa não descaracteriza a nossa subordinação para os efeitos da relação de emprego. Isso vai estar no parágrafo 3 desse artigo 452-A. Também vimos no, no nosso material do pré-prova. Portanto, essa questão 22 só pode ser a letra B de boa demarcar e ser nomeado quanto antes no cargo dos seus sonhos no TRT. Então, letra B é a nossa resposta certa, é a resposta certa da banca também. Não vi nenhuma hipótese de recurso nessa questão. Vamos ver como é que tá o chat, como eu disse, vocês têm que. Se quiserem debater alguma questão, essa é a hora, certo? Vamos ver aqui, ó. Eu perdi meu papel que anotei as respostas. Ah, tá! O Vinícius Loder está dizendo que perdeu o meu papel que anotei as respostas. Vinícius, ainda assim você tem como visualizar a resposta que você marcou, porque basta reler a prova, que a prova está muito fresquinha no seu cérebro e você vai estar lembrando quais foram as afirmações que você marcou. Então, mesmo que você tenha perdido o papelzinho, você consegue estar acompanhando aí o nosso, a nossa correção, certo, Vinícius? Bom. Vamos voltar aqui para a nossa prova. Próxima questão, questão 23. Deixa eu puxá-la aqui para cima, para você em casa enxergar. Lá vou eu. Em 15 de 6 de 2022, quarta-feira, o empregador comunicou Felícia que suas férias seriam fracionadas em três períodos de 10 dias cada, sendo que o primeiro período iniciaria em 1 de julho de 2022, uma sexta-feira. De acordo com as regras legais sobre as férias, letra A, no caso de Felícia, o gozo não pode iniciar em 1 de julho de 2022. Sim, não pode, por isso que eu já estava fazendo cara feia. Pois é vedado o início das férias no período de dois dias que antecede o dia de repouso semanal remunerado. Esse é o teor do artigo 134, parágrafo 3 que está na nossa página 15 do nosso material do pré-prova que nós vimos juntos antes do nosso TIT na na Região. Então só pode ser a letra A. Até esse momento estamos com 100% de aproveitamento no pré-prova ainda, hein? Nem precisava do curso. Inclusive, um aluno falou para mim, professor, tu não pode fazer esse pré-prova. Porque senão a gente iguala todo mundo que paga pelo curso, todo mundo que faz o curso, só com pré-prova o pessoal está acertando as questões. Não é bem assim. Não é bem assim. Até esse momento nós estamos 100%. Mas vai chegar algum momento que teve artigos que a gente não viu no pré-prova, que a gente só viu no curso, então não é bem assim, vale a pena assim, a gente fazer esse pré-prova até para a gente, pra gente poder ter esse contato direto com a galera, tem muitos que talvez não tenham condições financeiras de comprar um curso nesse momento, não consigam estar fazendo esse necessário investimento na sua preparação, então de alguma forma a gente dá uma ajuda, não vai ser sempre 100%, mas a gente vai fazer o nosso melhor aí para poder estar auxiliando todos os concurseiros on que estão espalhados pelo Brasil inteiro, certo? Então a letra A vai ser a resposta certa. Vamos ver o que, que tem de errado nas outras. Letra B. Estas Somente podem ser fracionadas em três períodos, desde que haja concordância do empregado, sendo que a este cabe definir a duração dos períodos. Não, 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 não. Errado, o artigo 134, parágrafo 4. É no momento em que o empregador desejar. Inclusive, isso é reforçado no artigo 136, na sua apostila ilustrada. Tem a foto lá do editor-chefe do jornal do, do filme do Homem-Aranha, para você lembrar que é no momento que. O empregador desejar o período das suas férias. Então a letra B está errada. Letra C. As mesmas serão concedidas por ato do empregador, devendo sua concessão ser participada ao empregado. Ainda que verbalmente, ainda que verbalmente não. Ela está no artigo 135. Essa participação das férias é mediante recibo. Tem o um desenho de um recibo lá na nossa apostila. Então a C está errada. Letra D. Mesmo havendo concordância do empregado com o fracionamento das férias em três períodos, um deles não pode ser inferior a 20 dias. Não é inferior a 20 dias, é inferior a 14. Inclusive, no nosso material do pré-prova eu coloquei ali uma tabelinha com várias hipóteses de férias fracionadas possíveis e várias hipó hipóteses de férias fracionadas que não podem. Então, uma das que não podem, por exemplo, é 10 dias, 10 dias, 10 dias. Porque um dos períodos precisa ser de 14 dias. Então a letra D está errada e letra E. Em caso de fracionamento das férias em três períodos, a concessão de cada período não pode ultrapassar o prazo de 90 dias após a concessão do período anterior. Mais uma regra inventada, tá, pessoal? Qual que é a tendência da FCC? São cinco alternativas, certo? Uma é a certa, cópia de artigo. Três vão ser alterações de artigos. E uma vai ser uma invenção que eles tiraram da cabeça que não existe. Essa na questão 23 aqui. A letra E, eles criaram uma regra que não existe. Pode ver que esse padrão da FCC está seguindo na questão 21, 22 e 23. Lembrando, você que entrou na live agora, estamos corrigindo a prova do tipo 3. E você pode acompanhar, porque eu estou colocando ela aí na nossa tela. Vamos ver como é que tá o chat aqui. Só tomando maguin. Roberto Moreira falou o seguinte. Essa questão, para mim, está com o enunciado impreciso. O mínimo não teria que ser 14 dias? Sim, teria que ser 14 dias. Vamos ver o que está de impreciso aqui. Ah, 15 dos 6, o empregador comunicou à Felícia que suas férias serão fracionadas em três períodos de 10 dias cada. Sendo que o primeiro período iniciaria em primeiro de acordo com as regras legais sobre as férias. Na verdade... Não pode ter essas férias. No caso de Felícia, o gozo não pode iniciar em 1 de julho de 2022, pois é vedado o início das férias no período de dois dias que antecede o dia de repouso semanal remunerado. É a, a única... é a letra A que cabe aqui, mas vamos ver. Ah, eu entendi o que que o Roberto está falando. Ele está falando o seguinte, ó. Não pode Felícia estar iniciando as suas férias no dia 1 de julho, certo? Mas o enunciado ele está trazendo um outro equívoco, que é o seguinte, ó. Nenhum dos períodos está considerando pelo menos os 14 dias. É isso que o Roberto Moreira está chamando a atenção. Só que tem um detalhe, Roberto, olha só. Se você for olhar a nossa coleção lá do TRT da quarta região, o que, que eu expliquei para a galera? Eu explico também nas questões quando a gente faz o, no, o nosso curso de resolução de questões. A gente não corrige enunciado. A gente não vai para a prova para corrigir enunciado. A gente vai para a prova para buscar a alternativa certa, para pintar na nossa grade corretamente e não o enunciado. Então, por isso que essa questão 23 aqui eu não vislumbrei hipótese de recurso. E é muito importante a gente ter essa visualização que a gente não corrige enunciado, porque até na época da faculdade eu sempre conto de um colega. Que o cara era tão certinho, mas tão certinho, que quando ele estava fazendo as provas, ele ficava virgulando os enunciados. eu falava, meu, meu querido, nem vou falar o nome dele, porque tu não conhece ele, mas, cara, para de virgular enunciado, tu não tem tá para julgar enunciado, tu tem que buscar a alternativa certa. Até que um dia nós fizemos uma prova de 100 questões falso e verdadeiro na faculdade. E as questões que ele não sabia, ele deixou em branco. Eu cheguei assim, meu, eu vou pegar isso aqui e vou preencher para ti. Não, eu não sabia, eu deixei em branco. Mas, cara, isso aqui não é questão do CESP. Aqui é prova de faculdade, marca aí, tu tem chance de acertar, melhorar tua nota. Ele deixou um monte de questão em branco. Então, o cara era tão, o cara era tão certinho que ficava julgando enunciado. E naquele momento eu, eu verifiquei que eu tinha que explicar para os alunos que vocês não podem ficar julgando enunciado. Nós temos que procurar alguma alternativa. Se tivesse uma alternativa dizendo. Que não poderia ser possível esse fracionamento das férias, pois nenhum dos períodos está obedecendo o mínimo legal de 14 dias, poderia ser essa a alternativa. Mas não teve. Eles optaram por cobrar o 134, parágrafo 3, que fala sobre o momento do início das férias. Então, na questão 23 só pode ser a letra A, mesmo não consigo imaginar um recurso aqui. Ítalo Guedes, quem errou essa? Creio que cabe recurso. Descanso semanal remunerado não é obrigatoriamente aos domingos, é preferencialmente. E a questão não diz quando é o dia do descanso semanal remunerado. Sim, mas ele está pre... ele considerando. Ele está considerando. Porque ela trabalhou a semana toda? É, é, seria seria uma, uma espremida grande. Para elaborar um recurso nessa questão 23, por esses argumentos, nós teríamos que dar. Uma espremida, como eu fiz com a questão do TRT da quarta região, que falava sobre o salário mínimo. Porque eles consideraram o salário mínimo R$ 1.200. Mas na época da aplicação da prova, o salário mínimo era de R$ 1.212. Mas eles colocaram que o salário mínimo seria de 1.200 no enunciado. Então, é como se eu estivesse corrigindo o enunciado, colocando que o salário mínimo é R$ 1.212. Professor, o senhor não irá comentar a regra dos 14 mais 5 mais 5? Bom, eu não preciso nem comentar, eu posso botar na tela. Deixa eu, vou botar na tela que o nosso material do nosso pré-prova. Tá na nossa página 15. Não, não bota ainda, deixa eu achar aqui. Pronto, coloca na página 15 aí agora. Centraliza bem no meio do o retorno. Tem que centralizar bem aqui pra galera ver. Bota aí, aí. Olha ali, ó. Aqui, esse é, o, é a página 15 do nosso material do pré-prova, tá? Ali estão as férias parceladas com as possibilidades, ó. 15 mais 5 mais 10 pode, 20 mais 10 pode, 14 mais 9 mais 7 pode, 30 dias corridos pode, mas 10 mais 10 mais 10 não pode, 12 mais 10 mais 8 não pode, 20 mais 6 mais 4 não pode. Essa aí é a tabelinha do nosso material do pré-prova que está disponibilizado aí no nosso YouTube e essa questão toda a gente corrigia com esse nosso resuminho aqui do nosso pré-prova, tá aqui ó. Desde que haja concordância do empregado, está ali a foto do nosso chefe, é no período que ele conceder as férias. E logo embaixo dessa tabelinha está escrito ali: ó, é vedado início das férias, um período de dois dias, que antecede feriado ou dia de repouso semanal remunerado. Depois, na continuação, a outra alternativa, ali, a concessão das férias, será participada por escrito ao empregador, com antecedência de no mínimo 30 dias. Essa participação, o interessado dará recibo. Então, todo esse material que eu estou mostrando para vocês aí agora é o nosso material do pré-prova. Que está no link ali do nosso vídeo do, do pré-prova de direito do trabalho, que resolve essa questão. Então, infelizmente, se vocês forem elaborar uma questão sobre isso, há uma boa chance da banca não aceitar, justamente porque eles não consideram enunciado, eles consideram as alternativas, certo? O pessoal da técnica, está precisando de alguma coisa aí? Não? Tudo certo? Então, vou voltar para o nosso chat. Vamos ver. Uh, muito obrigado, professor. De nada, Roberto. Estamos juntos. Eu perdi tempo por causa desse enunciado e faltou tempo para as outras questões. É isso, acontece. A gente tem que se ligar para não ficar perdendo tempo e sempre procurar a alternativa correta. Não estar buscando no enunciado algum equívoco, porque eles não consideram o enunciado. Como eu falei no TRT da quarta região, eles colocaram aí a questão. Sobre o salário mínimo, com o valor do salário mínimo errado. Ainda não saiu o resultado dos, dos recursos, né? Mas, considerando a FCC, eu acho pouco provável que eles vão anular aquela questão. Vamos para a nossa próxima questão, questão 24. Coloca na tela ali. tô rodando para cima aqui, questão 24 agora. Emelinda! Emelinda! trabalha na empresa Casa Construções Limitada, que tem os mesmos sócios da empresa Bom Gosto Distribuidora de Alimentos Limitada. O Alto Posto Roda bem e Alto Posto Roda bem Limitada. Emelinda foi dispensada e não recebeu suas verbas rescisórias. Nesse caso, letra A, apesar de estar configurado grupo econômico, tendo em vista que todos os requisitos legais estão presentes, a responsabilidade solidária de seus integrantes não abrange as verbas rescisórias, que somente podem ser cobradas. Do efetivo empregador. Parei de ler. O que, que eles estão cobrando aqui? Eles estão gru cobrando grupo econômico. Mais um conteúdo do nosso pré-prova. Quer ver uma coisa? ó Aqui está o nosso chat. Eu vou colocar o nosso conteúdo do pré-prova para você estar enxergando aqui, tá? Ali, o conteúdo do pré-prova. O que, que eu vou chamar atenção no nosso conteúdo do pré-prova? Opa, coloquei errado. Esse aqui é o do processual do trabalho. Deixa eu colocar o direito do trabalho. O que, que eu vou te chamar a atenção? Vou colocar. Lá no início do nosso material do pré-prova, as regras sobre o nosso grupo econômico. Que eu criei uma sigla DEA para acertar essa questão. Aqui, ó. Esse é o material do nosso pré-prova, certo? Eu falei, ó, se liga. Vai cair essa questão sobre o grupo econômico, a responsabilidade solidária das empresas, e eles estão cansados de cobrar sobre o grupo econômico somente responsabilidade solidária. Então eles vão cobrar esse parágrafo terceiro aí que fala, que não caracteriza grupo econômico a mera identidade dos sócios, sendo necessária a configuração do grupo, o que, que é necessário? Eu coloquei a sigla DEA para você lembrar demonstração do interesse integrado, efetiva comunhão de interesses e atuação conjunta das empresas dela integrantes, certo? Essa questão e matamos no pré-prova. Então, a letra A está dizendo que e já está começando errado falando que apesar de estar, deixa eu voltar a nossa prova ali para galera acompanhar a leitura, pode deixar o pequenininho ali. Apesar de estar configurado o grupo econômico, tendo em vista, que todos os requisitos legais estão presentes? Só um pouquinho. Agora nós estamos julgando enunciado. Não está configurado o grupo econômico e em momento nenhum eu vi que os requisitos legais estão preenchidos. Então essa letra A que eu não posso marcar. Vamos ver a letra B. Considerando que em razão da identidade de sócios existe grupo econômico, todas as empresas são responsáveis solidárias? Não. Só um pouquinho, a mera identidade de sócios, olha ali, ó. a mera identidade não caracteriza grupo econômico. Está bem grande ali, então essa eu também não posso marcar. Essa alternativa aqui, a letra B, eu passo longe. Vamos para a letra C. Considerando que, em razão da identidade de sócios, existe grupo econômico, todas as empresas são responsáveis. Não, acabei de dizer que a mera identidade de sócios não... Caracteriza o grupo econômico. Eu preciso de mais coisas, certo? Letra D. A mera identidade de sócios não caracteriza o grupo econômico. Opa, agora começou a ficar legal. Vamos ver se vai ter a sigla DEA. Sendo necessária para a configuração do mesmo a demonstração de interesse integrado, a efetiva comunhão de interesse e a atuação conjunta das empresas dela integrantes. DEA. Só pode ser a letra D a nossa resposta certa. Vamos ver o que fala a letra E. A mera identidade de sócios não caracteriza grupo econômico. Sendo necessário para sua configuração, que Emelinda tenha trabalhado em favor de todas as empresas bobagem. Essa é a alternativa que eles inventaram que não tem nada a ver. Então, nessa questão 24, que mais uma vez estamos 100% no pré-prova, letra D vai ser a nossa resposta certa. Vamos ver como é que está o nosso chat aqui. Hum, pá, pá, pá. Uh, boa noite, professor. O Alex de Almeida está mandando a mensagem. Sabemos que qualquer palpite é especulação, mas, pela sua experiência com o nível de prova, qual seria uma provável pontuação para ter a redação corrigida? Sempre se você acertar de 90% para cima, você vai estar tendo a sua, a sua redação corrigida, certo? Se, às vezes, se é uma prova muito fácil, muito entregue, muito cópia de artigo, a média sobe para uns 93%. E às vezes, uma prova mais difícil como essa, a média vai, vai baixar para 87%, certo? Então, para essa prova de, do Paraná, que eu, que eu entendi que ela é um pouco mais complicada, que aqui do Rio Grande do Sul, eu chuto que vai ficar entre 87% e 88% de acertos na sua prova para ter a sua redação corrigida. que mais? Em sua avaliação, essa prova, no geral de suas matérias, foi fácil, intermediária ou difícil? Bom, isso eu falei no início da live de ontem, antes da tempestade de derrubar a nossa live. O que, que acontece? Eu sempre falo para a galera se ligar das nossas questões psicológicas, eu tenho, que geralmente a FCC cria duas ou três questões que nunca ninguém iria acertar, mesmo se estudasse todo edital um milhão de vezes. Eu sempre peço para a galera se cuidar com essas questões psicológicas para não afetar a seu emocional, certo? Mas um aluno chegou e falou para mim: "Ah, professor, o problema é que às vezes para ti algum conteúdo é fácil porque você assistiu, outros..." Outros conteúdos, outras situações eu não assisti para mim é difícil. Então, o que pode ser fácil para mim pode ser difícil para outras pessoas. Esse é o resumo, essa é a mensagem que eu quero estar te passando, certo? Só que considerando todos os comentários de vocês e considerando essa prova, eu achei essa do TRT mais difícil do que a do Rio Grande do Sul. Por quê? Por causa das questões de recursos, por causa da questão. Que fala sobre a garantia da penhora e por causa da questão que fala do processo judicial eletrônico. Eu considerei essas três questões as foras da curva aqui nessa prova. As outras é isso que a gente está vendo: cópia do artigo, a gente mata no pré-prova, certo? Mas essas três questões saíram da curva e, graças a essas três questões, eu entendi que essa aí foi um pouco mais difícil que a do TRT da quarta região, certo? Uh, tirei a dúvida aí do Alex, amanhã sai o resultado preliminar trt -RS. show de bola, nossos alunos vão estar lá na lista e faço votos que todos vocês que estão juntos aí, que se esforcem, que são concurseiros ON, estejam na lista dos aprovados. Professor, a aula fica lá disponibilizada, com certeza, liberada no YouTube. Ieda, boa noite, entrei agora, mas já acertei esta, graças ao teu material de apoio, muito obrigado. Ieda, sem palavras, o sentimento... Que vem no meu coração quando eu recebo esse tipo de mensagem. Então, muito obrigado por esse retorno, por esse feedback, porque a aula, o pré-prova é só a ponta do iceberg. O esforço, o investimento de tempo, de estudo, de preparação, de equipe para fazer um material de qualidade, para estar junto, gravando as aulas, três horas até as dez e pouco da noite. É gigantesco esse esforço e ele sempre é recompensado com a audiência de vocês e com essa mensagem. Então, muito obrigado, Ieda, que bom que eu estou te auxiliando. Vamos para a nossa próxima questão? Questão 24 já foi, então. Letra D, mera identidade de sócios não caracteriza o grupo econômico, exatamente o que nós colocamos no nosso pré-prova. Vamos para a questão 25, deixa eu só tomar um golinho d'água. Questão 25. A empresa metalúrgica Metal S.A. está sofrendo os efeitos da crise econômica, com oscilação do volume de produção. Em razão disso, pretende instituir regime de compensação de jornada na modalidade de banco de horas. O regime de compensação que a empresa pretende adotar será válido... Lembram a regra que eu coloquei na pré-prova? Se for em um ano, precisa ser de, é, com acordo coletivo ou convenção coletiva. Se for seis meses, pode ser acordo individual escrito, convenção coletiva, acordo coletivo. E se for dentro do mês, pode ser até mesmo tácito esse acerto. Então vamos ver as alternativas. Letra A. Se no acordo do banco de horas houver previsão de que a hipótese da rescisão do contrato de trabalho, sem que tenha havido a compensação integral da jornada de trabalho, as horas serão pagas com um adicional de 100% sobre o valor da hora normal. Não existe essa regra, essa é aquela clássica afirmação que a FCC simplesmente inventou, não tem esse percentual. Letra B, somente se for estabelecido por meio de negociação coletiva. Vamos ver, deixa eu só ler de novo o enunciado. A razão diz pretende instituir regime de compensação de jornada na modalidade de banco de horas. O regime de compensação, bom, ele não falou que vai ser dentro de um ano. Então, não pode ser somente se for estabelecido por negociação coletiva. Pode ser negociação individual, pode ser mesmo até Pode ser até mesmo tácita. Vamos colocar, pode deixar aí a, a, a tela. Ó, eu vou colocar aqui para vocês a página do nosso material. Vocês pediram para eu centralizar, eu faço melhor aqui, ó. Eu fecho. Só um pouquinho, calma. O pessoal da técnica está falando, centraliza o negócio. Deu calma. Tá aqui, ó. Eu vou fechar aqui. Ó, agora a galera vai em casa vai estar visualizando melhor. Eu só perdi, eu só perdi a página. Peraí, deixou achar aqui onde é que eu tô? Tá na página 11 do material. Eu me passei. Então tá aqui, ó. Não, mais para cá. Aqui. Ó, até coloquei uma Hello Kitty com a roupinha do demônio ali, tá? O que que acontece? Se for dentro de um ano, eu preciso de acordo ou convenção coletiva, certo? Se for dentro de seis meses, olha a Hello Kitty com a roupa demônio apontando, eu posso fazer por acordo individual escrito. E se for dentro do mesmo mês, olha ali o desenho do tácito, é o lícito regime de compensação se for acordo individual tácito ou expresso se a compensação for dentro do mesmo mês, certo? Essa é, é a página 11 do nosso material do pré-prova que demonstra que essa letra B está errada porque fala que somente pode ser por negociação coletiva quando na verdade eu posso em determinadas situações por acordo individual ou até mesmo de forma tácita. Então voltei para o nosso pré-prova essa letra B aqui eu não posso marcar. Letra C, se estabelecido por acordo individual tácito ou escrito para compensação de no prazo máximo de três meses. Se for tácito ou escrito, conforme você viu no materialzinho para prova, é só dentro do mês. Então a letra C tá errada. Letra D se pactuado por acordo individual escrito, por acordo coletivo ou convenção coletiva de trabalho, para compensação no período máximo de um ano. Se for individual escrito, o período máximo é de seis meses, conforme você viu no nosso materialzinho do pré-prova. Letra E. Se pactuado por acordo individual escrito, para compensação no período máximo de seis meses. Está aí. É cópia do artigo 59, parágrafo 5º, está na nossa página 11 do material do pré-prova. Letra E é a resposta certa dessa questão. Não vislumbrei nenhuma hipótese de recurso aqui nessa questão também. Vamos ver como é que está o nosso chat. Uh, professor, realmente seu material é diferenciado. Parabéns pelo trabalho e sua equipe. Obrigado, Alex. Show de bola. Professor, vou compartilhar agora essa live nos grupos TRT que participo. Que legal, Eda. Muito legal você compartilhar para a gente poder ajudar a galera, porque o, o fundamental aqui é o seguinte: ó, após a prova, você entender por que, que você errou. Por que, que errou aquela questão? Se estava no material do pré-prova, se a gente estava junto, se nós vimos juntos, se nós fizemos o curso, por que, que a gente errou? Isso é o mais importante. Inclusive, eu até combinei de alguns alunos eles me visitarem pessoalmente aqui, porque eu vou estar tentando entender aonde que está o equívoco, tipo o colega que falou ali acertou 46, acertou 46, beleza. Mas por que que errou tantas? Então isso é o mais importante quando nós estamos juntos aqui nessa correção. E claro, tirarmos as nossas dúvidas, dar uma revisada na matéria e auxiliar em eventuais razões de recursos. Obrigado Rafael, sua aula é muito boa. Uh... Sua análise da prova, fácil, médio difícil? Eu achei essa prova, vamos dividir por matérias, tá? Direito do trabalho, processo de trabalho e direito constitucional. Até agora, a prova de direito do trabalho está dada. Essa aqui está muito tranquila. As, as complicações vão vir depois no processo do trabalho. Até agora, nós matamos todas as questões no pré-prova. Então, nesse momento está fácilzinho, certo? Vamos para a nossa questão 26. Deixa eu colocar na tela. Para a galera poder acompanhar quem não tem a prova, vejam. Em razão de desentendimentos de de ordens, com as quais não concordou, Tiziano ficou bastante alterado e passou a proferir diversas agressões verbais ao dono da empresa, que é seu chefe, agredindo a honra e a boa fama do mesmo. Este revidou, proferindo um soco em Tiziano que lhe causou ferimentos. Em razão da situação, o empregador decide dispensar Tiziano. Com a rescisão do contrato de trabalho, o empregador deve pagar a Tiziano. O que, que será que eles estão cobrando aqui? Estão cobrando a culpa recíproca. Quando nós vamos estar pagando 50% das rescisórias? Está lá no nosso na nossa página 29 do pré-prova. Eu fiz uma tabelinha de todas as hipóteses de rescisões e depois ainda falamos da nossa culpa recíproca. Então vamos procurar aí qual que vai ser a alternativa que vai falar na 50%. Das parcelas decisórias. Vamos lá. Letra A. Saldo de salário, férias vencidas, 50% das férias proporcionais, 50% de um terço do salário proporcional e 50% do aviso prévio não sendo devida indenização pela dispensa em razão da justa causa praticada. Por que, que não é devida a indenização? É devida, sim. Então, na verdade, essa. Essa indenização, que vai ser a indenização do FGTS, deve ser paga em 50%. 50% do FGTS. Qual que é o normal do percentual da multa do FGTS? É 40%, então no caso de culpa recíproca tem que pagar 20%. Então essa letra A que está errada. Letra B. Saldo de salários e férias vencidas, tendo em vista a justa causa praticada. É que não teve justa causa. Aqui nós tivemos a culpa recíproca. Houve agressão mútua. Então, não teve justa causa, então eu não posso marcar a letra B. Vamos ver a letra C. Saldo de salário, férias vencidas, 50% das férias proporcionais, 50% do 13º proporcional, 50% do aviso prévio e 50% da indenização, que seria devida em caso de culpa exclusiva do empregador, que é a indenização do FGTS. Está aqui. Matamos, só pode ser a letra C. Está na página 29 do nosso material do pré-prova, esse conteúdo. Nesse momento, 100% de aproveitamento. Vamos ver o que, que nós temos de errado nas outras. Letra D. Saldo de salários, férias vencidas, 50% de férias proporcionais, 50% de 13o, 50% da indenização que seria devida em caso de culpa exclusiva do empregador, não havendo que se falar em aviso prévio. Hum, tem que pagar o aviso prévio também. O aviso prévio é uma parcela rescisória. Então, essa letra, a letra D ficou errada. E letra E. Saldo de salários, férias vencidas, férias proporcionais, décimo terceiro, aviso prévio indenização. Essa letra E aqui está parecendo as rescisórias quando, é, quando ocorre a demissão sem justa causa. Na verdade, tem que pagar metade de tudo isso. Então a letra D ficou errada. Na nossa questão 26, só podemos marcar a letra C de certa. Vamos ver como é que está o nosso chat. Uh, professor, culpa recíproca não depende de decisão judicial. Sim, mas ele não tá falando, né? Ele, o que, que vai acontecer na vida real, tá? Vou te dizer o que, que vai acontecer na vida real. O empregador vai demitir com justa causa. Daí, o, o qual é o nome do nosso do amigo aqui que foi que foi agredido? Uh, Ticiano que ficou bastante alterado, o Ticiano. Vai entrar com a ação na justiça para reverter essa justa causa, para tentar ser demitido sem justa causa e receber tudo. E o juiz vai, considerando as provas, o cotejamento de provas, verificando que houve essa, essa agressão mútua, vai estar considerando essa culpa recíproca. E daí vai estar mandando pagar somente 50%. Então vai, vai ser mais ou menos esse caminho, certo? Mas a fórmula para atingirmos é a questão de processo-trabalho. Aqui a gente não está no processo de trabalho, aqui a gente está no direito do trabalho. Então, nós temos que marcar a alternativa que fala somente o direito que foi é, que, que vai ser entregue ao Ticiano, independente da forma. Pode acontecer outra coisa: daqui a pouco o Ticiano nunca entra com a ação na justiça. Pode acontecer. Ele não vai receber, mas a gente tem que considerar em tese o direito que ele teria direito. Então, na questão 26 vai ser a letra C. Uh... Essa indenização é do FGTS, isso, Rafael, é os 40% do FGTS. Em caso de culpa recíproca, ele vai estar recebendo tão somente os 20% do FGTS. Ítalo, tá falando, essa ficou confusa. O empregador demitiu o empregado, obviamente, mas não disse se foi com ou sem justa causa. O enunciado presumiu a culpa recíproca. Na verdade, o enunciado não presumiu, ele falou que os dois. Se agrediram, né? Ticiano ficou bastante alterado e passou a proferir diversas agressões verbais ao dono da empresa, que também é, é, proferiu um soco de Ticiano, deixou ele machucado. Querem ver? Quer, querem ver que eu sabia que essa questão ia cair? Vou colocar na tela o nosso materialzinho do pré-prova. Deixa eu colocar aqui, vai estar na página 29. Não, não precisa. Deixa eu catar ele aqui, ó. O que que eu coloquei lá na página 29? Justamente coloquei. Os dois se agredindo. <laughs> ai, ai, ai. Ó, primeiro, as espécies da, das despedidas. Daí eu fiz aqui o quadradinho, certo? Daí eu marquei aqui a culpa recíproca, indenizações pela metade. Depois, lá na frente, eu coloquei as situações da culpa recíproca, o desenho dos dois se pegando no pau. Deixa eu achar aqui. Aqui é a despedida indireta, tá mais para frente. Aqui é eles se pegando no pau. Cadê? Uhum, tá, tá, eu passei? Por metade. Ah, tá aqui, ó. Achei. Culpa recíproca igual indenização pela metade. E os dois brigando ali. Ó. Marquei para vocês na tela. Porque sempre que nós temos a configuração da culpa recíproca, os enunciados falam que eles se agrediram mutuamente. Daí é culpa recíproca. E não tem como a gente entrar no mérito de quem começou a briga. E Eu, particularmente, se ficasse configurado que Ticiano começou a briga, se eu estou sentado no meu lugar, o cara veio bater em mim e eu só me defendo dando um soco, para mim é justa causa. Para mim não teria culpa recíproca também. Mas daí você não estaria encontrando nenhum tipo de questão aqui. Não, nenhuma, das, nenhuma das alternativas estariam corretas, né? Uh, eu fiquei na dúvida justamente porque pensei que na vida real seria justa causa. É, seria justa causa se ele não tivesse... É, para ficar configurado justa causa... O chefe não poderia ter batido nele. Ou se tivesse batido, no enunciado tinha que dizer assim, ó, em legítima defesa, este acabou se defendendo proferindo um soco, mas não falou ele, só falou que este revidou. Não falou que é legítima defesa. Então, não pode ser justa causa, é culpa recíproca. Quando eu comecei a ler a questão 26, eu já matei na hora ali, ó, é culpa recíproca, certamente eles querem cobrar os 50% dessa indenização. Mas Show de bola, Roberto, Roberto Iagami, show de bola a sua participação. É assim mesmo que a gente desenvolve e cria essa base de concurseiro, né, meus amigos? Justamente a gente analisando as questões, debatendo as questões, visualizando qual que é a característica da banca para estar trazendo a característica da, por exemplo, culpa recíproca. Então, show de bola a sua participação letra C, portanto, a nossa questão 26, lembrando que nós estamos na nossa prova de tipo 3. Vamos para a nossa questão 27? Deixa eu puxar para cima. Deixa eu encher aqui a minha, a minha xícara. Servir minha aguinha aqui. Que a gente vai falando, vai falando e vai secando a boca. <laughs> então lá vou eu. Questão 27. Mirtes, em contrato de experiência firmado com a confecção elegância Limitada, acidentou-se nas dependências da empresa, escorregando no piso que estava molhado e sofrendo uma luxação no tornozelo direito. Ao término do contrato de experiência, a empresa informou a Mirtes que a, que a relação entre as partes estava encerrada, pagando-lhe as verbas decisórias correspondentes. Com base na jurisprudência simulada, que cuida do tema, letra A. A estabilidade por acidente de trabalho não pode ser reconhecida nos contratos de experiência, tendo em vista que, para esta modalidade contratual, inexiste o requisito da continuidade da relação de emprego. Na verdade, na página 43 do nosso pré-prova, nós, nós falamos sobre isso. E o que, que eu expliquei para vocês? Os primeiros 15 dias é a empresa que paga a situação do, a situação do acidentado que não pode trabalhar. A partir do 16 dia, a Previdência Social começa a pagar as parcelas é, do auxílio-acidente, certo? No momento em que ele recebe esse auxílio-acidente, que foi emitido a CAT, lá no final do material do pré-prova, nós estudamos a CAT, que é a comunicação de acidente de trabalho, os direitos do empregado nessa situação. Mas, a partir do 16 dia, ele recebendo o benefício previdenciário, o nosso trabalhador passa a ficar estável. Então ele só vai poder ser demitido um ano após o seu retorno ao trabalho e essa estabilidade pode sim ser adquirida nos contratos por tempo determinado, entre eles o nosso contrato de experiência. Só que aqui, meus amigos, ele não está falando que Mirtes ficou sem trabalhar. Só falou que ela torceu o tornozelo. Mas se ela trabalha com digitação, ela pode continuar trabalhando. Então eu acho que essa letra A não pode ser marcada. Vamos ver a letra B. O contrato, ainda que por experiência, não poderia ser encerrado porque Mirth sofreu acidente de trabalho, o que lhe garante, pela simples ocorrência do acidente, o direito à estabilidade do emprego. Não, gente, a simples ocorrência do acidente, não. <laughs> Senão todo mundo ia estar acidentado, o cara ia bater o joelho na da mesa, ia estar roxo já queria ficar em casa. Eu preciso de uma comunicação de acidente do trabalho. A Previdência Social vai analisar essa documentação para daí ver se vai estar considerando. Ou auxílio acidente a partir do 16 dia da ocorrência do acidente, em que o nosso trabalhador não está capacitado a executar as suas funções. Então essa letra B aqui eu não posso marcar. Letra C: Vamos ver. Ainda que o empregado submetido ao contrato por prazo determinado goze de garantia de emprego decorrente do acidente do trabalho, o direito à estabilidade somente será reconhecido se Mirtes tivesse ficado afastada por mais de 15 dias, com a consequente percepção do auxílio acidentário. Está aqui. Essa é a resposta certa. Mais de 15 dias a gente entende a partir do 16. Inclusive, falamos sobre isso também no nosso na parte do pré-prova, que falamos sobre a suspensão e interrupção do contrato de trabalho, em que os primeiros 15 dias do acidente são considerados interrupção do contrato de trabalho, porque o trabalhador não trabalha, mas recebe salário. Já a partir do 16º dia, é considerado suspensão do contrato de trabalho porque ele passa a receber o seu benefício acidentário e, portanto, gera a sua estabilidade. Então, letra C só pode ser a resposta certa. Vamos ver a letra D. Ainda que o empregado submetido a contrato por prazo determinado goze de garantia de emprego decorrente do acidente de trabalho, o jeito de emitir a estabilidade somente seria reconhecido se, do acidente sofrido, tivesse decorrido doença profissional. Não, nada a ver. Doença profissional são doenças que a pessoa vai estar adquirindo com o decorrer do tempo. Por exemplo, tendinite porque está digitando. E isso nunca decorre de uma batida ou de uma torção de tornozelo. E essa, esse, esse, essa doença profissional, o conceito dela, está lá nas últimas páginas do nosso material do pré-prova. Como pediu no nosso edital para estudarmos acidentes do trabalho, eu fiz aquele resumo lá para vocês, para a gente poder acertar essa questão. Letra E. A estabilidade para o acidente de trabalho não pode ser reconhecida nos contratos da experiência. Pode sim. Nem vou terminar de ler a letra E. A gente sabe que pode. Então, a questão 27. Só posso marcar a letra C. Mais uma questão que eu não vi: hipótese de recurso. Mas vocês estão no chat aqui. Vamos ver o que a galera vai falar dessa questão. Li e reli a postura do pré-prova e me sai muito bem no dia de trabalho. Obrigado, professor. Show de bola, Jô. Muito bom estar ajudando vocês. Muito obrigado, professor. O Roberto está agradecendo ali que nós tiramos a dúvida anterior. Uh, bom, eu vou avançar para a próxima, mas não, aqui não tem tempo, tá? O nosso espaço é totalmente democrático. Se você ficar com dúvida na questão anterior, sem problema, a gente volta depois, tá? Por que eu vou avançar? Porque tem um certo delay. Quando eu termino de corrigir alguma, alguma questão aqui, leva uns 30 segundos para você receber em casa. Então, se a gente ficar esperando o delay, a gente vai se estender demais a nossa live. Então, vou voltar ali para a nossa prova, vou colocar a nossa questão 28 e lá vou eu. Em relação ao regramento legal que cuida do intervalo intra-jornada para repouso e alimentação, considere, esse conteúdo está na página 12 do nosso material do pré-prova. Então, lá vou eu. 1. Um, os intervalos para repouso e alimentação serão computados na jornada? Na verdade, não serão computados na jornada, salvo hipóteses legais, por exemplo, o nosso trabalhador em mecanografia. Isso está lá no artigo 71, parágrafo 2, e na página 12 do pré-prova. Então, a 1 está errada. 2. O limite mínimo de uma hora para repouso e alimentação poderá ser reduzido por negociação entre empregado e empregador, desde que formalizado em acordo escrito? O artigo 71, parágrafo 3, pode ser reduzido, mas é por ato do ministro do trabalho, que vai verificar que naquela empresa. Possui lá um restaurante, um ambiente adequado para eu poder me alimentar e poder repousar. Então não é por acordo entre empregado e empregador, e sim por ato do ministro do trabalho. A dois ficou errada. 3. Para as jornadas de 6 horas, o intervalo para repouso e alimentação será de 15 minutos. Eu achei bandida. Eu achei bandida essa 3 aqui. A primeira vez que eu li a questão 28, eu pensei, ah, tá certa. Daí eu fui olhar o gabarito. Não, só um pouquinho, tá errado, mas o que, que eu li errado? Vou ler devagarinho a 3 agora, olha só, para as jornadas de até 6 horas, o um intervalo para repouso e alimentação será de 15 minutos. Olha só, está errada essa afirmação, porque o um intervalo de 15 minutos é tão somente para as jornadas, com mais de 4 horas de duração até 6 horas. Aqui ele está dizendo: para jornadas de até 6 horas, ou seja, Está considerando de 0 a 6 intervalo de 15 minutos. E não é assim. É mais de 4 até 6. Portanto, a 3 ficou errada. E nesse, nessa prova aqui, nesse momento, essa está sendo a afirmação mais bandidinha de todas que nós lemos até agora. Para mim, essa afirmação 3 aqui é a mais bandidinha, certo? E a banca sabia disso. Sabia disso. Sabe por quê? Porque olha só a 4. A não concessão ou concessão parcial do intervalo intrajornada mínimo para repouso e alimentação implica o pagamento da natureza indenizatória apenas do período suprimido, com um acréscimo de 50% sobre o valor da hora normal do, do trabalho. Essa aqui tá certo, tá na página 12 do pré-prova, inclusive esse apenas do período suprimido eu coloquei em negrito e sublinhado para você porque eu sabia que ia cair nessa prova, certo? Então a 4 está certa. E certamente a galera que fez a prova ficou na dúvida na 3. A 1 e a 2, todo mundo viu que estava errada. Mas a três deu essa dúvida. E quem errou essa questão, ao invés de marcar a letra B, certamente marcou a letra D. Pode ver a letra D ali está escrito a assertiva 3 e 4. Essa é aquela típica questão que a gente chega em casa e pensa que acertou. E daí vai corrigindo o gabarito e pegando: o oh, que, que eu fiz de errado? Pois justamente. Essa afirmação 3 é bem bandidinha, porque vai ser de 15 minutos de mais de 4, jornadas de mais de quatro até 6 horas. Então a 13 estando errada, nós só podemos marcar a letra B de boa de marcar e ser nomeado quanto antes no concurso dos meus sonhos. Vamos ver como é que está o nosso chat? Porque pode ser menos de quatro horas, por exemplo. É isso aí, o Ítalo... Está falando sobre isso. Ah, sim, é, é que eu, deixa eu me localizar no chat aqui. É o Rafael está falando: recurso nessa três. Não tem recurso, Rafael. porque Porque ela é errada mesmo. Ela tá, ela tá considerando de 0 a 6 horas que o intervalo vai ser de 15 minutos. Quando só vai ser de 15 minutos se eu tiver jornadas de mais de 4 até 6 horas. Então não cabe recurso. Essa é aquela que a gente tinha que ler com bastante cuidado para não errar, como eu falei. Na minha primeira leitura eu também pensei, ah, essa questão aqui vai ser a letra D. Daí, quando veio, quando eu olhei o recurso oficial, daí eu vi que eu errei essa questão. O que, que eu faço? Eu pego, quando vocês me mandam a prova, eu imprimo a prova, faço ela sem o um gabarito e depois eu corrijo. Daí você me pergunta: por que, que você perde esse tempo, professor? Porque é só eu fazendo a prova sem o um gabarito que eu consigo enxergar as dificuldades com vocês e enxergar inclusive possíveis hipóteses de recurso. Se eu ficasse, se eu pegasse a prova, e marcasse já o gabarito e fosse ler, era capaz da própria banca me tendenciar a não querer recorrer. Mas eu não faço isso. Eu pego e faço a prova, como se eu estivesse no concurso junto com vocês e daí. Eu verifico a possibilidade de algum recurso de uma forma mais tranquila. E essa aqui, eu quase embarquei nessa aqui. Eu tive que ler umas três vezes essa assertiva 3 para daí marcar a letra B. Vamos para a próxima? Questão 29. Deixa eu colocar na tela aqui. Faz eu ficar pequenininho aí. Olha lá, questão 29. A empresa MATE, Indústria de Bebidas Limitada, passou a adotar uma política de remuneração diferente, com o pagamento de gratificação por tempo de serviço, biênios, e de prêmios por produtividade, e a concessão dos seguintes benefícios: auxílio alimentação, pago em dinheiro, seguro de vida de acidentes pessoais, assistência médica e pagamento de mensalidade da academia de ginástica. São considerados salários constituindo base de incidência de encargos trabalhistas e previdenciários. Essa aqui a gente mata com aquela tabelinha da nossa página 23. Deixa aí na, na tela. Deixa eu colocar a tabelinha da página 23. Eu falei no dia do pré-prova, ó. Se liga que a gente tem que decorar essa tabelinha. Vai cair no seu concurso 24. Daqui, ó. Não, essa aqui é da equiparação salarial. Aqui, ó. Integra a remuneração e não integra a remuneração. Essa é a tabelinha que a gente vai ter que estar considerando. Para acertar esse tipo de questão, deixa eu tirar o um espaço aqui para ver se fica melhor para você aí na tela. Bom, mas enfim, essa tabelinha do nosso pré-prova vai estar considerando tudo o que integra na remuneração e tudo o que não integra na remuneração. Certamente foi essa tabelinha que a galera utilizou para acertar essa questão. Então, o que, que eles querem? Vamos ver, letra A. A gratificação por tempo de serviço biênios, auxílio-alimentação, paga o dinheiro. Ele quer que eu marque. Quais que são considerados salários constituindo base da incidência de encargos trabalhistas e previdenciários? Então eles querem que eu marque qual que é considerado remuneração, qual que integra. Foi isso que eu, isso que eu entendi. Então, ó, gratificação por tempo de serviço, essa aqui não vai estar integrando. Auxílio-alimentação até pode ser, ele é vedado em dinheiro, a gente sabe, mas gratificação por tempo de serviço não vai ser. Então, essa letra A aqui está errada. Letra B. Somente a mensalidade da academia? Não. Mensalidade da, somente a mensalidade da academia? Não. Se gratificação por tempo de serviço biênios e prêmio por produtividade? Não. Prêmio por produtividade, auxílio alimentação, pago em dinheiro e mensalidade da academia? Não. Auxílio alimentação, pago em dinheiro e mensalidade da academia de ginástica? Esse sim. São considerados pagos como, é, ou melhor, são considerados como integrantes da nossa remuneração. Esses aqui são os chamados salário in natura ou salário utilidade. Então, eu coloquei ele na tabelinha, por exemplo, salários, gorjetas, gratificações legais, comissões pagas pelo empregador, vestuário pelo serviço, que inclusive eu achei que era o vestuário que eles iam perguntar salário em natura, máximo 25% de habitação e 20% de alimentação. E o que não integra a nossa remuneração, tá ali as ajudas de custo, auxílio alimentação sendo vedado o seu pagamento em dinheiro, diárias para viagem, prêmios, abonos vestuário para o serviço, como eu disse. Eu achei que era aqui que eles iam estar cobrando, mas eles cobraram o auxílio alimentação e o salário in natura. Educação, transporte, assistência médica odontológica, seguro de vida, previdência privada e o Vale Cultura. Inclusive seguro de vida e acidentes pessoais. E assistência médica tá mencionado ali no nosso, no nosso enunciado, que não vai estar integrando a remuneração. Então, só posso estar marcando a letra E aqui na nossa questão 29. Página 20. Eu estou procurando a página aqui, página 23. Do nosso materialzinho do pré-prova. Essa é a tabelinha. Vamos voltar lá para a nossa, nossa prova. Próxima questãozinha. Questão 30. Bota na tela aí para nós. A Augusta trabalhou na empresa BT Informática Limitada na sede de Curitiba, como analista no sistema sênior, de 21 de janeiro de 2010 a 31 de maio de 2022. Olivia trabalha na mesma empresa desde 15 de maio de 2000. Mas na filial de Colombo, que fica na região metropolitana de Curitiba. Tendo sido promovida na lista de sistema sênior em 12 de novembro de 2021, com um salário superior em 20% do salário recebido por Augusta. A produtividade e a perfeição técnica de ambas empregadas são as mesmas. Em decorrência dessa situação, conforme prevê, a CLT Augusta. Eles estão querendo cobrar a equiparação salarial. Vou voltar ali para o nosso material do pré-prova. A próxima tabelinha. Era sobre equiparação salarial. Olha ali na tabelinha. E a primeira coisa que a gente se pergunta para verificar a equiparação salarial é: trabalha no mesmo empregador? Deixa eu ver o anunciado. Sim, é o mesmo empregador. Agora, trabalha no mesmo estabelecimento? Opa, olha só: Augusta trabalha em Curitiba. olívia trabalha na filial de Colombo. Se estão em filiais diferentes, não estão no mesmo estabelecimento. Se não estão no mesmo estabelecimento, não tem direito à equiparação salarial. Mas eu vou olhar as alternativas agora, somente após a explicação. Vamos lá, letra A. Não deve receber as diferenças salariais decorrentes da equiparação salarial com Olivia, tendo em vista que. Embora exerçam as mesmas funções e a diferença de tempo na função não sejam superior a dois anos, não trabalham no mesmo estabelecimento. E o tempo de serviço de Olivia para empregador é superior a quatro anos. Olha, só posso marcar essa aqui. Vamos ver a letra B. Tem direito à diferença salarial? Bom, essa aqui a gente já matou, letra B eu não marco, porque estão em filiais diferentes. Letra C. Faz uso das diferenças salariais, a gente nem precisa de ter, terminar de ler, porque a gente já sabe que não, porque estão em estabelecimentos diferentes. Letra D, é credora das diferenças salariais? Não, porque estão em estabelecimentos diferentes. E letra E, não tem direito às diferenças salariais de recorrentes da equiparação salarial com Olivia. Tendo em vista que, embora exerça as mesmas funções, não trabalham no mesmo estabelecimento e Olivia foi promovida. Enquanto Augusta é analista desse sistema sênior desde que foi contratada. A questão da promoção aqui ficou completamente irrelevante, tá pessoal? A promoção não teve nada a ver. A questão aqui é que elas não trabalham no mesmo estabelecimento. E a letra A também traz corretamente a questão, a questão ali da diferença de função não superior a dois anos, que está no nosso material para prova que eu destaquei para vocês que vai estar caindo. Tá aqui, ó. Bem na parte final, ali eu marquei para vocês. Então, não seja, é, não seja superior a quatro anos, a diferença de tempo da função não seja superior a dois anos. Tudo isso aí no nosso materialzinho do pré-prova. Então, essa questão 30, que eu também não vi nenhuma hipótese de recurso, só pode ser a nossa letra A. Vamos ver como é que está o nosso T Muito obrigado, professor. Eu iria recorrer, mas depois dessa explicação, a Genesi tá está falando. Ah, professor, eu ia recorrer. Mas depois dessa explicação desisti. Olha só, nunca, nunca considere os nossos encontros para te desmotivar alguma coisa. Se você tem total convicção no que você está pensando, coloca no papel e recorre. Pode recorrer, gente. Não é porque eu falei e expliquei que está certa a afirmação, ela, provavelmente ela está falando daquela três. Então Somente por a, por, por a minha explicação, eu não posso estar tirando a sua convicção. Você tem que ter a sua convicção pelo seguinte. Concurseiro ON é um concurseiro que não aceita, não aceita gabarito de banca. A gente aceita sim o nosso conhecimento. O que, que nós estudamos? Nós estudamos isso, então é isso que está certo. A banca, ela pode errar. Quem faz as questões são seres humanos como eu e como você. Eu também erro. Então... Não considerem nunca as nossas lives para te desmotivar. Se você entende que cabe recurso, entra com recurso. Depois tu me manda, ó, oh, professor, aqui, anulei aquela questão que tu disse que não cabia recurso, seu cabeção. Eu vou dizer, me desculpa, errei também. Sou ser humano e posso errar. Não sou dono da verdade. Estou longe de ser o dono da verdade. eu me sinto hoje muito mais concurseiro do que na época que eu efetivamente fazia os concursos. Por quê? Porque hoje eu estou junto com vocês. O seu sucesso é o meu sucesso. E eu não consigo estar viajando fazendo todas as provas com vocês. Mas quando eu recebo a prova, é como se eu fizesse a prova com vocês. Porque eu baixo a cabeça e vou fazer as questões para depois corrigir o gabarito. Inclusive, o pessoal aqui do meu estúdio, nosso amigo Lagarto, Juliano, eles podem assinar embaixo que eu estou falando. Porque às vezes eu estou aqui fazendo a prova e eles estão conversando. Eu falo, ô, silêncio no estúdio aí, eu não deixo eles falar, eles ficam bravos comigo. Por quê? Porque eu estou fazendo a prova com vocês. Então, se tu acha que cabe, tenta. Eu acho que não, não vai estar. Surtindo muito efeito, porque tá, tá bandidinha, mas está perfeita aquela assertiva 13, então não tem muito o que fazer. Mensalidade da academia, ser considerada natureza salarial, me pegou. Sim, é que qualquer utilidade que a nossa empresa fornecer vai ter natureza salarial. Por exemplo, uma caneca. Eu recebo uma, caneta, uma caneca por mês de 50 reais, por exemplo. Natureza salarial. Um pagamento de mensalidade no meu celular. É a utilidade? Natureza salarial. Agora, tem algumas parcelas de natura que nunca vão ser consideradas natureza salarial, porque a lei quer estimular as empresas a fornecer. Por exemplo, tratamento médico odontológico, vale cultura. Então, isso a gente tem que estimular as empresas a fornecer. Se fosse considerar salário das empresas, não iam, não iam fornecer nunca. Mas como essas prestações a gente quer que as empresas forneçam, então a lei exclui esse tipo de utilidade como incidente nas demais parcelas remuneratórias. Então, esse que é o nosso raciocínio, certo? Vamos à próxima questão, questão de número 31. Deixa eu colocar na tela aqui. Dante foi contratado pela Moribem Corporações Limitada como analista financeiro, sem obrigatoriedade de exercer as funções nas dependências da empresa e com a utilização de tecnologias de informação e de comunicação na execução do seu trabalho. Considerando as condições de trabalho pactuadas pelas partes, essa aqui é uma questão de teletrabalho que vimos no pré-prova também. Vamos lá? Letra A. A empregadora deverá instruir Dante de maneira expressa e ostensiva quantas precauções a tomar a fim de evitar doenças e acidentes de trabalho, devendo o dante assinar termo de responsabilidade assumindo o compromisso de seguir as instruções fornecidas pela empregadora. E a letra A é cópia do artigo 75E, que na nossa apostila inclusive tem um empregador com um megafone assim, ó, ah, você tem que estar prestando atenção nas suas situações para evitar doenças e acidentes do trabalho. Então só pode ser a letra A. Vamos ver o que tem de errado nas demais. Letra B: Dante deve suportar os custos pela aquisição, manutenção fornecimento. Não, isso aí é acerto entre as partes. Letra C: A empregadora deve reembolsar todas as despesas arcadas por Dante para adequada prestação do serviço. Negativo, não é. Inventado pela FCC. Letra D: A empregadora não pode convocar Dante para reuniões ou outras atividades presenciais sob pena de descaracterizar o regime de teletrabalho. Negativo a gente pode estar em vários momentos comparecendo à empresa e o nosso comparecimento à empresa não descaracteriza o nosso regime do teletrabalho. Letra E, pode haver alteração do regime de teletrabalho para o presencial por determinação da empregadora. Bom, pode mesmo, garantido o prazo de transição mínimo de 30 dias. O problema é que não é 30, é 15. Esse também vai estar lá na nossa página 14 do pré-prova e, portanto, a letra E eu não posso marcar, só posso marcar a questão 31. Então, nesse momento, letra A, resposta da nossa 31, vencemos as nossas questões de direito do trabalho. Conforme nós tínhamos visto no nosso pré-prova, seriam 10 questões de direito do trabalho. Só que eu acho que foi 11, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Foram 11. Então, se foi 11, deve ser 9 de processo do trabalho. Vamos para a nossa questão 32, iniciando o nosso processo do trabalho. Acabou a minha xícara aqui, deixa eu pegar a outra. E começaram bem, hein? Recurso de revista, vejam. Sobre recurso de revista, considere. Admitido apenas parcialmente o recurso de revista, constitui ônus da parte impugnar, mediante agravo de instrumento, o capítulo denegatório da decisão, sob pena de preclusão. Vejam que eles começaram com o pé direito. Aqui, meus amigos, nós estamos, até esse momento, com 100% das questões de direito do trabalho, nós matamos... Lá no nosso pré-prova de direito de trabalho. Só que, dentro do nosso conteúdo do pré-prova de processo do trabalho, a, a, a informação desse inciso 1 aqui eu não trouxe. Eu sabia que ia cair em recurso de revista. Trouxe as informações que eu achei que iam cair. Inclusive, teve algumas aqui que eu trouxe. Mas essa informação aqui do inciso 1, só quem fez o curso para saber que vai estar certa essa afirmação. Por quê? Porque nós entramos com recurso de revista sobre vários pedidos e um ou outro pedido não foi aceito. Então, sobre esse pedido, é que vai estar cabendo o agravo de instrumento, que é o recurso que serve para destrancar os recursos. Então, essa 1 aqui vai estar certa. Vamos ver a 2. Se houver omissão do juízo de admissibilidade do recurso de revista, quanto a um ou mais temas, é ônus da parte interpor agravo de instrumento para a instância superior supri-la sob pena de preclusão, Negativo. A instância superior não vai nunca suprir falta de julgamento. Se hipoteticamente chegar alguma coisa no TST, o TST verificar que o TRT deveria ter se manifestado, o TST manda voltar para o TRT se manifestar. Então não tem como instância superior suprir uma falta de julgamento. Então essa dois aqui ficou errada. A 1 um está certa. A 2 está errada. 3. O recurso de revista fundado na negativa da prestação jurisdicional deve indicar o trecho dos embargos declaratórios em que foi requerido o pronunciamento do tribunal sobre a questão veiculada no recurso ordinário e o trecho da decisão regional que rejeitou os embargos, sob pena de não conhecimento. Aqui é cópia do artigo 896, inciso 4. Copiado na íntegra a nossa CLT, a 3 tem que estar certa. 4. O recurso de revista será interposto perante o presidente do Tribunal Regional do Trabalho, que por decisão fundamentada poderá recebê-lo no efeito devolutivo e suspensivo? Negativo. Os recursos do direito de trabalho somente possuem efeito devolutivo. E o recurso de revista, expressamente no artigo 896, parágrafo 1 fala sobre isso. Então essa 4 está errada. 5. Caberá recurso de revista das decisões proferidas pelos tribunais regionais do trabalho, ou por suas turmas. Deixa eu fechar aqui. Ou por suas turmas, em execução. Deixa eu subir um pouquinho para a galera. Em execução de sentença, inclusive em processo incidente em bairros terceiros, apenas quando fundamentado em ofensa direta à Constituição Federal de 88. Essa aqui é a cópia do artigo 896, parágrafo 2. Vai estar certa também. O que, que aconteceu? Essa aqui. Começou com o pé direito e essa aqui é uma das questões que eu considerei difícil no nosso processo do trabalho. Alguns vão dizer: ah, professor, mas é cópia dos artigos? Tudo bem, é cópia dos artigos. Só que nesses artigos aqui, eu não coloquei eles no pré-prova. Eu sabia que, acabei, que ia cair recurso revista, mas eu apostei na parte de recurso revista do rito sumaríssimo. Porque daí eles matavam dois coelhos com uma caixa d'água só. Porque eles co colocariam naquela questão a parte do sumaríssimo e recurso de revista na mesma questão, considerando a chamada questão multidisciplinar, e daí estariam com uma questão bem interessante. Mas não foi isso que eles fizeram. Eles cobraram a íntegra da CLT, cobraram a cópia dos artigos, 896, inciso 4, 896, parágrafo 1º, 896, parágrafo 2 e, portanto, eu tenho que marcar aqui a letra D como resposta certa. Agora, vamos imaginar que eu estou na prova. Esse tipo de questão aqui, mesmo que eu não saiba todas as assertivas, eu consigo acertar fazendo o seguinte raciocínio. Eu leio as assertivas colocando certinho e erradinho do lado. Vamos imaginar, hipoteticamente, que eu soubesse só 4. Só 4 eu tenho certeza que está errada, porque eu lembro do pré-prova o professor falou que o recurso é só efeito devolutivo. Se eu sei que só 4 está errada. Eu já tenho 50% de chance de acertar a prova. A ah, questão. Por quê? Porque se a 4 tá errada, eu já não marco a letra A, eu não marco a letra B e não marco a letra E. Eu fico na dúvida somente entre a C e a D. Olha que legal. E entre a C e a D, meus amigos, eu tenho uma que é comum, que é a assertiva 1, ou seja, eu sei que a assertiva 1 está certa, mesmo não sabendo ela. Porque eu estou na dúvida somente entre a C e a D. E daí eu preciso apenas estar lendo a 2, a 3 e a 5, e ao saber somente uma delas, eu acerto a questão. Então, embora seja uma questão chata, se você tem esse meu raciocínio de concurseiro, você consegue acertar as questões. Você consegue transformar uma questão chata para os outros em uma questão que o ponto vai ser seu. Somente sabendo uma única informação. Ó. Só uma, uma única informação. Recursos é só efeito devolutivo. Pronto. Com essa única informação, você já tem 50% de chance de acertar e já sabe que a 1 está certa. Não concorda comigo? Até vou botar no chat ali, ver se a galera não concorda comigo. Daqui a pouco o pessoal está pensando: bicho, o professor fumou um baseadão no tamanho de Macombi. Olha o raciocínio dele. Mas esse é o raciocínio que eu tive quando eu peguei a questão. Mas enfim, vamos lá. O senhor não percebe nenhum recurso em direito do trabalho, portanto? Não. A, a, o Peterson está perguntando aqui sobre é, recurso. O, no decorrer da live, o pessoal comentou sobre as questões que eventualmente cabiam um recurso, mas eu não consegui vislumbrar nenhuma. Na verdade, a única que trouxe algum defeito ali foi aquela com algum equívoco no enunciado de repente, da culpa recíproca mas não consegui vislumbrar algum erro da banca nas alternativas, que é o que a gente julga. Então, não consegui, portanto. Correção da prova de analista não vai ter. Rodrigo, eu iria corrigir a prova de analista hoje. Só que deu uma tempestade aqui. Nós ficamos sem luz. Essa correção de técnico seria ontem e a de analista seria hoje. Como nós, como nós tivemos essa, essa tempestade, não consegui corrigir a prova de analista. Então, não vai dar tempo de corrigir a prova de analista, porque eu vou ter live todos os dias à noite aqui no nosso curso. Então, não vou conseguir estar corrigindo a prova de analista dessa vez. E nem vai fazer. Nem vai fazer efeito eu corrigir, porque se eu fosse corrigir, estaria corrigindo depois o prazo de recurso, né? eu não ia conseguir ajudar a galera. Mas qualquer dúvida, manda um WhatsApp para mim, 5199312156, que eu auxilio você que fez a prova de analista, analista da área judiciária, de, oficial de justiça variador federal, vamos estar auxiliando com certeza. Professor, você vai ter curso para o TRT3? Quero fazer analista judiciário área judiciária, mas tem muita matéria. O curso TRT3 já está disponível, Lá no nosso site. Só que, Eda, nesse momento não é um bom negócio você comprar no Concurseiro On o curso TRT3. Por quê, professor? Porque nós temos o curso do TRT Brasil que vai estar com o nosso TRT3 incluído pelo valor do curso do TRT3. R$ 397,00 em 10 vezes. Basta você aplicar o cupom 1508-2022 lá no nosso site. Quem não assistiu à nossa live, quem não acompanhou a nossa live não sabe desse cupom de desconto. E vai vislumbrar que lá no site o curso está por 597. É um preço justo para um curso completo, para qualquer TRT do Brasil, para qualquer banca, até 1 de setembro de 2023. Então é um preço para lá de especial. Só que para vocês que me acompanharam na live de ontem pra, e me acompanham na live de hoje, se você até o dia 7 de setembro aplicar o cupom 15082022, que está ali na tela, você vai ter o seu curso por R$ 397,00, que você pode parcelar em 10 vezes. Então, não vale a pena nesse momento você comprar o TRT3. O nosso site, nós vamos continuar oferecendo os cursos individualizados. De repente, o cara só quer aquele, beleza. Mas até 7 de setembro, com, esse, com a aplicação desse desconto, o nosso curso TRT Brasil vai estar no mesmo valor. Dos módulos individualizados de direito de trabalho processo de trabalho dos outros TRTs e você tem acesso a todos eles. Então, vale muito mais a pena. E Eda Kipel mas e a questão da banca ser Fumark? Eu que te pergunto, Eda, qual que é a sua dúvida? De quantas formas diferentes uma banca pode estar te perguntando, por exemplo, as situações de equiparação salarial? De quantas formas diferentes uma banca pode estar te perguntando as questões sobre o que incide ou não incide no salário? De quantas formas diferentes a banca pode estar te perguntando sobre grupo econômico? Gente, a gente mata todas as questões de todas as provas, de todas as bancas com as nossas aulas. Claro, eu gosto de acertar todas as questões do pré-prova. Legal, só que para acertar 100% mesmo, daí a gente precisa do curso, né? Porque daí eu leio todos os artigos, eu leio toda a CLT com vocês, comento todos os artigos e daí sim a gente tapa todos os furos e não tem nenhuma chance de cair alguma coisa que a gente não estudou. Então, no caso da nossa questão 32, nós vimos claro no curso, mas não vimos no pré-prova. Os artigos que eles copiaram aqui que foi o 896, eu não coloquei no pré-prova, como eu disse, não acertei 100% no pré-prova. Até esse momento acertei 99%, porque essa foi a primeira questão que a gente não que a gente não colocou no pré-prova. Vamos para a nossa próxima questão, questão 33. Deixa eu pegar aqui, botamos na tela lá questão 33. Antes de ingressar na sala da audiência, o preposto da empresa reclamada avisa seu advogado que a testemunha trazida pelo autor trabalhou na empresa por quatro anos. Até aqui tudo bem. Frequentava a casa do autor. Hum, começou a ficar suspeito. Tendo sido, inclusive, padrinho de batismo do filho do reclamante. Diante de tais fatos, a empresa reclamada poderá, ó, nesse caso, se o cara é amigo íntimo da parte... Nós temos que contraditar essa testemunha pela amizade íntima. E daí, essa, essa pessoa não vai prestar compromisso e pode ser ouvida como informante. Mas eu não vou dar toda a matéria aqui, vamos procurar as alternativas. Letra A. Requerer o adiamento da audiência para aprovar impedimento da testemunha. Não, nada a ver. O juiz decide contraditas de plano. Contradita de testemunha, o juiz decide na hora. Se ele entende que a testemunha é suspeita, ele ouve ela como informante. Letra B, contraditar a testemunha por ser amigo íntimo do autor após a sua qualificação, mas antes de se prestar o compromisso legal. Está aqui basicamente cópia do artigo 829 da CLT. Esse é o momento de estar contraditando, porque a pessoa que é suspeita, que é amigo da parte, pode ser ouvida na, na audiência como informante. Ela só não presta o compromisso legal. Então, pode ser a letra B a nossa resposta. Deixa eu ver a letra C: requerer a imediata prisão da testemunha. Nada a ver. Aguardar o depoimento para o final, arguir o seu impedimento. Não, é antes do compromisso legal. E letra E, requerer após sua qualificação e compromisso que a testemunha seja ouvida como informante. Não vai ser após a qualificação e compromisso, vai ser antes do compromisso. Então, na questão 33, essa é curtinha, fácilzinha. Letra B, de boa demarcar e ser nomeado quanto antes um colega do TRT. Questão 34, essa aqui eu achei bandida também. Quanto ao Ministério Público do Trabalho. Por que, que eu achei bandida? Porque a resposta dessa questão não vai estar tá na nossa Constituição, não vai estar tá na CLT. Muitas vezes a pessoa pensar, ah, para eu estudar Ministério Público do Trabalho, eu tenho que ler a CLT, que tem um capítulo lá do Ministério Público do Trabalho. Furado aquele capítulo, ele está todo revogado pela Lei Complementar 75-93. E foi na Lei Complementar 75-93 que eles buscaram. A alternativa correta aqui dessa questão 34. Então, lá vai. Quanto ao Ministério Público do Trabalho, dentre outras atribuições, junto aos órgãos da Justiça do Trabalho, compete promover a ação civil pública no âmbito da Justiça do Trabalho, para a defesa dos interesses individuais coletivos, quando desrespeitados os direitos sociais constitucionalmente garantidos. É constituído por agentes diretos do Poder Judiciário? Essa que está muito errada. Bom, enfim, a resposta certa dessa aqui, essa aqui eu até nem vou ler todas as alternativas, porque essa aqui. A gente não matou no pré-prova. Essa aqui está no artigo 112 da Lei Complementar 75-93 e é a letra E. Na letra E é que temos a cópia do artigo 112. Os procuradores do trabalho serão designados para funcionar junto aos tribunais regionais do trabalho e na forma das leis processuais dos litígios trabalhistas que envolvam especialmente interesse de menores e incapazes. Essa é a letra que vai garantir o acerto dessa nossa questão 34, que vai estar na Lei Complementar 75/93. Inclusive, por causa dessa questão 34, eu vou gravar uma aula extra. Sobre o Ministério Público do Trabalho para os outros TRTs, em que nós vamos estudar todos os artigos do Ministério Público do Trabalho, do artigo 83 até o 115 da nossa Lei Complementar 75-93. Então, eu achei essa questão aqui bem bandida, porque cobrou uma lei que não está prevista no edital, mas a gente não tem nem como concorrer com relação a isso. Ou melhor, não tem nem como recorrer. Por quê? Porque dentro do nosso direito processual do trabalho está lá, Ministério Público do Trabalho. Ponto. Só falaram isso. Então, não temos como a gente afirmar que está fora do edital. Essa questão está dentro do edital. Letra E é cópia do artigo 112 da Lei Complementar 75-93. Portanto, não cabe recurso. Vamos para a próxima? Questão 35. Quanto aos atos, termos e prazos processuais? Eu disse que ela saía cair também. Olha só. Durante a suspensão dos prazos processuais, não serão realizadas, ou melhor, não se realizarão audiências nem sessões de julgamento. Cópia do artigo 775, parágrafo 2o, já é a letra A, a nossa resposta certa. Vamos ver o que, que tem de erro nas outras? Os atos processuais serão públicos, salvo quando o contrário determinar o interesse social, e realizar-se-ão nos dias úteis, das 8 às 18 horas. Essa informação está lá na página 2 do nosso material do pré-prova. É das 6 às 20 horas, portanto a letra B está errada. Letra C. Interrompe-se o curso dos, dos prazos processuais nos dias compreendidos, entre o dia 20 de dezembro e 20 de janeiro, inclusive. Não, pessoal? suspender se tá no artigo 775A. Essa informação, e eu falei, ó, eles trocam, interrompe por suspende, suspende por interrompe, Está aqui a nossa questão a cara da FCC. Letra D. Os prazos processuais serão contados em dias úteis, com inclusão do dia do começo e exclusão do dia do vencimento? Exatamente ao contrário! Está oh, na página. 3 do nosso material do pré-prova. Na verdade, conta-se com exclusão do dia do início e inclusão do dia do vencimento. E letra E, os prazos processuais podem ser prorrogados e a ordem de produção das provas podem ser alteradas? Mediante simples acordo realizado entre as partes, desde que as novas regras sejam comunicadas ao juízo com antecedência. Na verdade, o juiz. Pode fazer essa alteração, não é acordo das partes. É o juiz que tem liberdade para conduzir o processo. Portanto, essa questão 35 aqui voltou ao normal das nossas questões de jeito de trabalho. Matamos o nosso pré-prova, só pode ser a letra A, de A certa. Antes de ver a 36, já faz um tempo que eu não olho o nosso chat, vamos dar uma olhada aqui. Senão eu fico muito tempo sem olhar e me perco, tá? Papapá. Uh, Acertei a 47, mas PCD. Você acha que é possível ser corrigida a minha prova? A ah, Ediorgenes Paz. Paz, fez essa pergunta. Ediorgenes Paz, olha só, eu tenho uma, eu tenho um problema aqui, ó. Eu não eu costumo não acompanhar a média de acerto dos PCDs. Então eu acompanho geralmente a média de acerto da lista geral. Então qualquer chute que eu for te dar vai ser furado. Vai ser furado. Então, é, nessa, nesse momento eu não consigo te ajudar, tá, Diogenes? Eu posso, de repente, se tu me mandar um WhatsApp para o 5199312156, eu poderia de repente pegar as provas de outros concursos antigos, até mesmo do Paraná, e verificar o percentual de acertos da galera PCD. Isso eu consigo fazer. Mas nessa prova não adianta nem eu chutar. Porque se eu chutar que sim, daí tu vai. Tá, você vai estar tá dizendo, de repente, eu vou estar tá alimentando uma esperança que pode não se concretizar. E se eu disser que não, você vai ficar chateado. Então, não dá para eu chutar. Rafael Fernandes, o que é PCD? Pessoa com deficiência. Essa é a sigla de pessoa com deficiência, que tem as nossas cotas diferenciadas lá. Ele concorre pela lista geral e pela lista especial de pessoa com deficiência, certo? Então, é diferente o percentual de acertos para pessoa com deficiência. Bom, vencida a nossa questão, vamos voltar ali para a nossa tela. Questão 35, vencemos. Vamos para a questão 36. Mais uma que eu falei que ia cair no pré-prova. Botei até uma Hello Kitty com a roupa do demônio apontando para essa questão. Vejam, questão 36. Sobre o pagamento de custas processuais, considere: 1. Um, apenas os beneficiários da justiça gratuita são isentos das custas processuais? Negativo, está na página 5 ali do nosso pré-prova. Nós temos, por exemplo, o Ministério Público do Trabalho, a União. Os... Então, não é apenas os beneficiários da justiça gratuita. 2. A União, os Estados, o Distrito Federal e os municípios e, respecti... os municípios e respectivas autarquias e fundações públicas federais, estaduais ou municipais que explorem ou não atividade econômica, são isentos do pagamento de custas. Não, é somente os que não explorem atividade econômica que são isentos. Tá ali na página 5 do nosso materialzinho do pré-prova. 3. A Ordem dos Advogados do Brasil, o Conselho Regional de Engenharia e Arquitetura são isentos do pagamento? Não. A Ordem dos Advogados do Brasil, inclusive eu coloquei gigantesco no nosso materialzinho do pré-prova. Deixa eu pegar ele aqui. Na página 5, pode deixar na tela ali, ó. Nosso materialzinho do pré-prova, a OAB sempre cai aqui na nossa na FCC. Então, botei aqui, ó. olha ali, ó. Botei a Hello Kitty com a roupa do demônio. Sabia que essa aqui ia cair. Coloquei ali quais são os isentos de pagamento de, multa, eh, de custas. O, a nossa união, os estados é somente os que não exploram atividade econômica. E a OAB, por exemplo, não está isenta. Então essa aqui tá errada. Voltei para nossa questão, vou para 4. Os beneficiários da justiça gratuita e o Ministério Público do Trabalho são isentos das custas processuais. Tá ali, ó. São isentos das custas, além dos beneficiários da justiça gratuita, inciso 2, o Ministério Público do Trabalho. Tá ali no nosso materialzinho. Essa aqui tá certa. E inciso 5, vou voltar lá. A União, os Estados, o Distrito Federal, os Municípios e suas respectivas autarquias e fundações que não exploram a atividade econômica são isentos do pagamento de custos processuais. Está ali no nosso materialzinho, é o inciso 1 desse nosso artigo. Então essa aqui, matamos o pré-prova. A questão 36 eu só posso marcar a letra E, pois somente a 1, a 4 e a 5 vão estar, vão estar corretas. A 1, a 2 e a 3 estão erradas. Vamos para 37? Sob o processo com jurisdição voluntária para homologação de acordo judicial perante a Justiça do Trabalho, outra que eu falei que ia cair, hein? Letra A. As partes podem ser representadas por advogado comum? Não, tá lá no material do pré-prova. Não podem ser representadas por advogado comum. Lembrando que está na página 14 do nosso pré-prova, mas está no vídeo do pré-prova de processo do trabalho. Dessa vez, o que eu fiz? Eu fiz três noites de revisão aqui. Direito constitucional na primeira noite, direito do trabalho na segunda noite e direito processual do trabalho na terceira noite. Como estamos resolvendo as questões de processo do trabalho, agora estamos no materialzinho na página 14 de processo do trabalho. Então as partes não podem ser representadas por advogado em comum. Letra B. O mesmo terá início por petição distribuída pelo reclamante interessado negativo. A petição é conjunta. Conjunta. Não é o único só que vai estar peticionando. Então a letra B está errada. Letra C. As partes podem pactuar a dilação no prazo de 10 dias contados do termo do contrato. Já parei de ler. Essa é aquela típica afirmação que a FCC inventou, que não existe nada parecido na nossa legislação. Letra D. O referido acordo firmado pelas partes não afasta a aplicação da multa a favor do empregado em valor equivalente a seu salário devido pela inobservância do prazo de 10 dias contados do término do contrato para o pagamento dos valores rescisórios. Está aqui cópia do artigo 855C da nossa CLT. Letra D só pode ser acerta. Letra E: a petição inicial suspende o prazo prescricional da ação quanto aos, aos direitos decorrentes da relação de trabalho. O professor, suspende mesmo, tá? Mas não é dos direitos decorrentes da relação de trabalho, é dos direitos nela especificados. Eu não vou estar quitando todos os direitos da relação trabalhista. Eu vou estar nesse processo de jurisdição voluntária quitando somente os pedidos nele especificados. Então é isso que ficou errado na letra E. Então na questão 37 só posso marcar a letra D de demais, de certa. Então vejam, o processo de trabalho começou difícil com aquela questão do nosso recurso revista, mas depois voltou ao normalzinho aí com as questões tranquilas, copiazinha de artigo. Só que daí me chega essa questão 38, que fala sobre o processo judicial eletrônico. Essa aqui, meus amigos, é uma, foi uma baita de uma bandidagem eles colocarem a cópia desses artigos aqui, porque eles cobraram uma resolução do Conselho Nacional de Justiça, a resolução 185 de 2013. É, desculpa, Conselho Nacional da Justiça do Trabalho. Olha só que doideira eles, essa questão aqui. Então, vamos dar uma olhada na questão. Lá vou eu. Quanto ao processo judicial eletrônico, letra A. Serão considerados para fins de tempestividade, o horário inicial da conexão do usuário à internet. Já parei de ler. Isso vai estar lá no artigo 26, parágrafo 7, da resolução 185 do Conselho Superior da Justiça do Trabalho, de 2013, dizendo que não serão considerados para fins de tempestividade o horário inicial de conexão do usuário junto à internet, o horário de acesso do usuário e o sítio eletrônico do Tribunal ou ao PJE e os horários registrados pelos equipamentos do remetente. Na verdade, a tempestividade vai ser considerado até as 24 horas do dia útil daquele último dia de prazo para você. Então, não é a letra A a resposta certa, porque está contrariando esse artigo 26. Letra B. As manutenções programadas do sistema PJE serão sempre formadas com antecedência de 24 horas e somente serão realizadas em finais de semana. Já parei de ler. Não tem essa antecedência e nós vamos dar preferência pela manutenção em final de semana, mas a gente tem que fazer manutenção quando for a necessidade da manutenção. Isso vai estar no artigo 8 da nossa resolução do Conselho Superior da Justiça do Trabalho. Então a letra B está errada. Letra C. Para o acesso ao sistema e assinatura de documentos e arquivos é obrigatória a utilização de certificado digital ou usuário login e senha. Na verdade, meus amigos, para assinatura do sistema digital é vedado eu estar utilizando login e senha. Eu preciso estar utilizando meu certificado digital. Isso também está nessa resolução que eu aposto que ninguém leu essa resolução e foi o que eu falei no pré-prova. Essa resolução é, aquele, é aquela típica lei que a FCC coloca lá no, na, no edital e não elabora uma questão, pois dessa vez elaboraram uma questão. Então não tinha como imaginar isso no nosso pré-prova, não. Letra D. O documento, os documentos produzidos eletronicamente e os documentos digitalizados e juntados aos autos pelos órgãos do Poder Judiciário e seus auxiliares, pelos membros do Ministério Público, pelas procuradorias e por advogados públicos e privados terão a mesma força probante dos originais, desde que haja manifestação expressa da parte interessada? Nada a ver é artigo 14 dessa resolução, até onde fala ali, ó, mesma força probante dos originais. Só que o artigo 14 faz assim, ó, ressalvada alegação motivada e fundamentada da adulteração. Então eles colocaram a cópia do artigo 14 da letra D e alterar a parte final, e portanto ficou errado. E por fim a letra E, esse sim é a cópia do artigo 26, parágrafo 2º da resolução. A suspensão dos prazos processuais não impedirá o encaminhamento de petições e a movimentação processual, podendo a apreciação dos pedidos decorrentes desse prazo ocorrer a critério do juiz após o término do prazo de suspensão, ressalvados os casos de urgência. Essa é a resposta certa. Artigo 26, parágrafo 2. E por causa dessa questão, o colega perguntou lá no início da live: Ô, professor, tu achou fácil ou difícil? Eu considerei a, que, é, a prova um pouco difícil. Porque eles fizeram duas coisas aqui. Primeiro, colocaram uma resolução que nunca cai em prova nenhuma. Só que a gente não pode recorrer. Porque fala lá no edital para a gente estudar os princípios gerais do processo judicial eletrônico. Então não tem como recorrer. Aqui, a resolução é um princípio geral do processo eletrônico. Agora, um outro detalhe. Por que eu classifiquei como difícil? Porque naquela questão sobre recurso de revista, eles cobraram a cópia do artigo 896. Que é um artigo que eles não costumam cobrar. Há uma boa chance de nós vencermos todo o nosso TRT Brasil e nunca mais cobrarem o artigo 896. Eu vou estar corrigindo aqui 20 provas da TRT, dessas 20, 10 da FCC, e nunca mais caiu o 896. Então, por isso que eu classifiquei a prova como mais difícil, cara, o TRT aqui do Rio Grande do Sul. Porque eles cobraram questões que não estavam comum cobrar. Mas é aquele negócio: a gente não pode fazer prova somente baseado em uma, duas ou três questões psicológicas. A gente tem que ir lá e acertar todas que a gente tem condições. Porque embora nesse momento a gente não saiba se eu vou ter condições de ser aprovado, pode ser que o melhor que eu dei todo o meu esforço seja o suficiente. Porque, eventualmente, acertando as questões, fui ali mediando nas questões, fui bem na redação e o meu nome está lá na lista. Então, nesse momento, a gente não faz nem festa, porque a gente não sabe a nota dos outros, mas a gente também não faz terra arrasada quando encontra esse tipo de questão. A gente vai com a esperança de que ela não apareça novamente, ou então, de repente, para o nosso próximo concurso, a gente pega e faz uma aula extra somente de processo judicial eletrônico, falando dessa resolução. Isso eu vou estar debatendo ainda com os nossos alunos matriculados no nosso grupo exclusivo de WhatsApp, certo? Vamos ver o nosso chat aqui, como foi a impressão da galera com relação a essa questão. FCC canalha. Ah tá, mas essa é antiga, tá falando da outra questão. Pessoal, bora interpor recurso contra a questão que cobrou controle de constitucionalidade. O edital não previa como no TRT23 e tinha para analista, mas não para técnico, extrapolou o edital. Cauani, eu não cheguei ainda na questão de controle de constitucionalidade, tá? Mas eu vou dar um spoiler, eu não vi essa questão, eu não vi essa questão. Vamos che... ah, Depois de, de corrigir esses processos de trabalho, nós vamos para o direito constitucional, mas eu não lembro dessa questão. Então vamos esperar chegar na questão adequada aí para a gente poder verificar essa possível, essa, esse possível recurso, certo? Vamos para a próxima questão, 39. Sob o procedimento sumaríssimo, considere, voltamos para a normalidade. As demandas em que é parte a administração pública direta, ou e fundacional, estão excluídas do procedimento sumaríssimo, salvo quando o objeto da ação for relativo à existência ou não do vínculo empregatício. Não existe esse salvo. Elas estão excluídas do rito sumaríssimo. Eu destaquei no nosso pré-prova que é cair essa. Está na página 11 do nosso material do pré-prova. E, portanto, essa está errada. 2. Os dissídios individuais cujo valor não exceda 40 vezes o salário mínimo vigente na data da prolação da sentença, opa! Tá errado! Vimos juntos no pré-prova na data do ajuizamento da ação. Inclusive, está em negrito e sublinhada esta informação. O 2 está errado. 3. Nas reclamações enquadradas no procedimento sumaríssimo, o pedido deverá ser certo ou determinado e indicará o valor correspondente. Não se fará citação por edital, incumbindo ao autor a correta indicação do nome e o endereço do reclamado. E a apreciação da reclamação, que deverá ocorrer no prazo máximo de 45 dias. É, Não é 45 dias, e sim 15 dias. Está lá no nosso material de pré-prova, desafio dos 15. Então, meus amigos, errada esta três também. 4. O juiz dirigirá o processo com liberdade para determinar as provas a serem produzidas, considerando o ônus probatório de cada litigante, podendo limitar ou excluir as que considerar excessivas, impertinentes ou protelatórias, bem como para apreciá-las e dar especial valor às regras de experiência comum ou técnica. Cópia do artigo 852D da nossa CLT, certo? Essa 4. E. Já sabemos qual é a resposta certa, vai ser a letra B, porque não tem a opção de 4 e 5, então sabemos que a 5 está errada. Aberta a sessão, o juiz esclarecerá as partes presentes sobre as vantagens da conciliação e usará os meios adequados de persuasão para a solução conciliatória do litígio, já que após a produção probatória, estará precluso o direito à conciliação. O negativo está no 852E. A qualquer momento, em qualquer fase do sumaríssimo o nosso juiz pode propor a conciliação. Então a 5 está errada, na 39 só posso marcar a letra B. De boa de marcar e ser nomeado quanto antes no cargo dos meus sonhos. 40! Antes de eu ler a 40, deixa eu completar aqui a minha água, que está falhando a minha voz. Ixi, está acabando a minha aguinha. Lá vou eu! Iniciada a execução definitiva da sentença na reclamação trabalhista, foi concedido o prazo para as partes apresentarem cálculos, cálculos de liquidação. Ante a divergência dos valores apresentados, o juiz nomeou um perito contábil para a elaboração dos cálculos de liquidação. O ofertado, o laudo pericial, foi concedido o pra, concedido, concedido prazo para a manifestação. Tendo o exequente é executado e é impugnado os valores apurados pelo expert. Após... Os esclarecimentos do perito judicial sem retificações e nova impugnação das partes, o laudo pericial foi homologado por sentença e a é executada intimada para o pagamento. O que, que cabe aqui, hipoteticamente, nós vimos lá, está na página 5 do nosso materialzinho, desculpa, é pra, página 16 do nosso material do nosso pré-prova de processo do trabalho. Cabe aqui os nossos embargos de execução no prazo de cinco dias. Mas não vamos atropelar, vamos procurar as alternativas. Letra A: embargos de execução, agravo de petição, ambos no prazo de oito dias. Derrubou a letra A aqui no prazo de oito dias já. Todo mundo viu que estaria errado, pois nós gritamos: o prazo geral de recurso é oito dias. Mas embargos de declaração e esses embargos de execução são cinco. Então, errada a letra A. Letra B, recurso ordinário no prazo de oito dias? Não. C, agravo de petição e impugnação à sentença de liquidação? Ambos no prazo de cinco dias, contados da garantia de execução ou da penhora de bens? Não, no prazo de cinco dias é embargos. Letra D, impugnação à sentença de liquidação e agravo de petição? Ambos no prazo de cinco dias, contados da intimação da decisão homologatória? Não. É embargos e conta da garantia da execução. Letra E, embargos e execução, contados da garantia da execução ou da penhora de bens. E sua correspondente impugnação no prazo de 5 dias. Página 16 do material, artigo 884 da CLT, me mostra que a letra E é a nossa resposta certa. E que bom que caiu essa aqui, porque essa aqui dessa vez eu destaquei. Eu não apostei nessa dos embargos de execução para o TIT da quarta região. Mas eu falei, ó, se liga, quem está assistindo o meu pré-prova aqui do TIT da nova região. Vai cair esses cinco dias. Tá aí. Questão 40, letra E, é a nossa resposta certa. 41. Sobre o depósito recursal. Aqui eu não acertei no nosso pré-prova, porque aqui eles cobraram algumas súmulas. Já vamos ver, olha só: o depósito recursal. Letra A. No agravo de instrumento corresponde a 50% do valor do depósito do recurso, ao qual se pretende destrancar, e não pode ser substituído por fiança bancária ou seguro garantia judicial. Está lá, bem no final do nosso pré-prova, falando sobre isso. Esse nosso seguro, garantia ou fiança bancária pode substituir o nosso depósito recursal. A letra A está errada. Letra B. Será reduzido pela metade para as entidades filantrópicas e as empresas em recuperação judicial? Não, não, não. Tá na página 19 do nosso material de pré-prova. Essas pessoas não pagam o nosso preparo, não pagam o depósito recursal. Então a letra B tá errada. Letra C. Havendo condenação solidária de duas ou mais empresas, efetuando por uma delas, efetuado por uma delas, aproveita as demais, quando a empresa que efetuou o depósito não pleiteia a sua exclusão da lide. Aqui a letra C vai ser a resposta certa, porque é a cópia da súmula 128 do TST. Exatamente a súmula 128 é a cópia da letra C. Claro que como eu falei, até mesmo no pré-prova é muita matéria, não tem como eu acertar 100% das questões, mas os 90% a gente conseguiu acertar. Essa aqui não tinha como. Súmula 128 copiada na letra C que vai ser a resposta certa. Então as outras vão estar errada. Vejam, letra D das entidades sem fins lucrativos, dos beneficiários da justiça gratuita, dos empregadores domésticos é isento. Não, empregadores não é isento. E letra E, deve ser feito e comprovado no prazo alusivo ao recurso, sendo que a interposição antecipada deste prejudica a dilação legal. Na verdade, a interposição antecipada não prejudica a dilação legal. Isso vai estar também em súmula. Vai estar na súmula 245 do TST. Então essa questão 41 aqui, vamos imaginar que não tivesse caído aquela do processo judicial eletrônico, ou não não caísse aquela do sumaríssimo? Se caísse só essa aqui e colocar, eles colocassem outras fáceis lá, eu iria classificar igual essa uma, essa prova com uma, uma prova um pouquinho mais difícil, porque eles cobraram inteiro teor de súmula nessa questão 41. Então não teria como eu acertar no nosso pré-prova. Eu até acertei a letra A, a letra B, mas a letra C, que é a resposta certa, essa não tava no nosso pré-prova. Certo? Então, letra C. Pô, eu estou lendo aqui as questões e faz horas que eu não olho o nosso chat. Vamos ver como é que está o nosso chat aqui. Pam, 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 pam. Ainda está a dúvida da Cauanê falando sobre a questão de constitucionalidade. Já chegamos na questão de constitucionalidade. Vamos corrigir mais uma questão e última de processo do trabalho. Vejam. Quanto ao seguro, garantia judicial e fiança bancária, em substituição a depósito recursal e para garantia da execução trabalhista, letra A. O contrato de seguro garantia que contiver cláusula de desobrigação decoente de atos de responsabilidade exclusiva do tomador, da segurada ou de ambos, ou ainda cláusula que permita a sua rescisão, só poderá ser utilizado para substituição de depósito recursal. Não depósito recursal e garantia da execução. Então, a letra A tá errada. Letra B. Esse material tá bem no fim. Está bem no fim do nosso conteúdo, mas eu estou lembrando. Na nossa apostila do curso, ele tá completo. No nosso material do pré-prova, ele tá bem resumido. Né? Eu não lembro se tem essa informação lá. Depois eu posso dar uma olhada aqui no material. Letra B. É permitida a utilização na mesma apólice de seguro para garantia de mais de um processo. Não, já parei de ler. Cada apólice vai garantir um processo. C. A hipótese do seguro Garantia Judicial apresentada para execução trabalhista perderá sua validade a partir do pedido de renovação da empresa tomadora? Não, pessoal, não tem nada disso. Inventário isso aqui. Não, não tem nada disso. Letra D. O valor do seguro garantia judicial para a execução trabalhista deverá ser igual ao montante original do pedido reclamado. Com os encargos e acréscimos legais, inclusive os honorários advocatícios, assistenciais, periciais, devidamente atualizados pelos índices legais aplicáveis aos débitos trabalhistas, acrescido de no mínimo 35%? Não existe esse acréscimo. A garantia vai ser tão somente do valor com todas essas parcelas, o valor atualizado, mas sem adicional. É só esse valor. Então, a letra A, B, C e D estão erradas, só posso marcar a letra E. O seguro garantia judicial, para ser aceito, deve ser prestado por seguradora idônea e devidamente autorizada a funcionar no Brasil, cabendo ao juízo, quando receber a apólice do seguro, garantir, conferir a sua validade mediante cotejo com o registro constante no sítio eletrônico da SUSEP. Essa vai ser a resposta certa, e eu achei bandida essa questão. Para mim é uma questão psicológica. Porque essa questão aqui Nunca ninguém estaria estudando o ato conjunto do Conselho Superior da Justiça do Trabalho número 16 de 2019, pois a letra E copiou o artigo 5º, parágrafo 2 do ato conjunto do Conselho Superior da Justiça do Trabalho número 16 de 2019. E é um ato que quem não trabalha com isso nunca lê, nunca lê. Inclusive nós também não lemos esse ato conjunto. Então, meus amigos, essa questão aqui, eu achei uma questão bem bandida. Bem bandida. Por quê? Porque eles não pediram para a gente ler esse ato conjunto, ele não está expresso no edital, eles só colocaram lá no meio do processo de trabalho. Seguro garantia e seguro fiança. O que, que nós fizemos? Fizemos um resumo sobre esse conteúdo. A gente não foi lá ler o ato conjunto do Conselho Superior da Justiça do Trabalho. Então, essa aqui eu achei bandida. Essa aqui e a do processo judicial eletrônico foram as que saíram da curva totalmente. Por quê? Porque a FCC não costuma estar elaborando questões dessas matérias que não estão dentro do, da nossa CLT ou das nossas sumas, certo? Então essas duas aqui, para mim, foram as questões psicológicas lá no dia 14 de agosto, para você que fez essa prova de técnico. Sacanagem isso aqui. Letra E é a resposta certa, não cabe recurso, tá? Tá previsto no edital para a gente estudar esse seguro fiança, mas não esse ato conjunto aqui, eu achei bem bandidona. Vamos ver como é que está o nosso chat aqui, se vocês concordam comigo. Vamos ver quantas questões foram de processo do trabalho. Foram 11 de direito do trabalho, processo do trabalho. Foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 também. Então, se foram 11 de direito do trabalho, 11 de processo do trabalho, foram 22. Então, provavelmente serão 8 de condicional. Vamos ver se eu acertei a matemática. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9 de constitucional. É, eu fiz o seguinte, a seguinte previsão no nosso pré-prova, tá? Seriam 10 questões de direito do trabalho, 10 de processo de trabalho, 10 de constitucional e 10 das demais legislações. Eles colocaram mais de direito de trabalho e processo de trabalho, uma menos de constitucional e o restante das demais. Ô, oh, o Genivaldo falando, foi punk essa. Sim, foi punk mesmo essa aqui. Muito difícil alguém ler esse ato conjunto aí da, da, do nosso Conselho Superior da Justiça do Trabalho. Para quem chegou agora, é, é o ato conjunto número 16 de 2019. A cópia do artigo 5 parágrafo 2 é a letra E da nossa prova. Vamos entrar nas questões de direito constitucional. Então, na tela! Agora eu fiquei ansioso, a colega falou do controle da constitucionalidade, eu quero ver que, que questão é essa. Lá vou eu! O avô de Alba, Francisco, é brasileiro nato, tem 61 anos e é contador. Enquanto o avô de Cláudia, Alex, também brasileiro nato, tem 75 anos de idade e é professor aposentado. Alba e Cláudia são vizinhas, brasileiras natas, e possuem a mesma idade de 21 anos, sendo que Alba é analfabeta e Cláudia está concluindo a segunda a sua segunda faculdade, universidade. Nesse caso hipotético, considerando apenas os dados fornecidos, o alistamento eleitoral e o voto são obrigatórios para. Bom, aqui eles estão cobrando o clássico artigo 14, parágrafo 1, certo? Que nas nossas aulas eu sempre faço um resumo. Pessoal, antes mesmo de ler o artigo, só o que a banca vai querer saber: quem tem o voto obrigatório, o voto proibido e o voto facultativo. Voto obrigatório: mais de 18 anos até 70. Voto facultativo, os analfabetos entre 16 e 18 e acima de 70. E o voto proibido são os, cons os conscritos e os estrangeiros. Então, vamos ver aqui quais são as situações. Ó. O avô de Alba, Francisco, é brasileiro nato, tem 60, 61 anos. Esse tem o um voto obrigatório. Enquanto o avô de Cláudia, Alex, também brasileiro nato, tem 75. Esse é o voto facultativo. Abe Cláudia são. Alba e Cláudia são vizinhas, brasileiras natas e possuem a mesma idade de 21 anos, sendo que a Alba é analfabeta. Então, Alba tem o voto facultativo. E Cláudia está concluindo a sua segunda universidade. Então, ela não é analfabeta, ela tem o voto obrigatório. Então, vamos lá. O alistamento eleitoral: e o votos são obrigatórios para letra A, Francisco e Cláudia, e facultativo para Alex e Alba. Já é a letra A, a resposta certa. Putz, acabou a surpresa. A letra B fala Cláudia. E facultativos para Francisco, Alex e Alba. Na verdade, para Francisco vai ser uh, vai ser obrigatório. se Cláudia facultativo para Francisco e para Alex e Alba inalistável, não, não tem. Francisco Alba e Cláudio, facultativo para Alex, não. e Cláudio, e facultativo para Francisco e Alex, não. Então, meus amigos, com o nosso simples resumo desse nosso artigo 14, parágrafo 1, nós matamos essa questão 43, letra A. Olha só. Deixa eu dar uma olhada rápida aqui no nosso chat, que eu vou pedir um, um favor para vocês. Uh, deixa eu ver o Sebastião, Marcos Coelho está falando assim: ó, só acrescentando no seguro garantia judicial para execução trabalhista, o valor do seguro deverá ser igual. Sebastião, não entendi a tua, não entendi o teu comentário. Ó, a Cris falando aqui, saudade de você, prof. Saudade de Santa Vitória do Palmar também, Cris. A Cris está falando lá de Santa Vitória do Palmar. Olha só, enquanto o Sebastião está escrevendo aqui a nossa mensagem, eu vou pedir um rápido intervalo. Para encher aqui a minha garrafinha d'água e fazer um xixizinho. Então, cinco minutinhos, vai botar o looping na tela e nós já voltamos corrigindo as nossas questões condicional, certo? Rapidinho já, já voltamos. Falei que era rápido, era só um lupinzinho aí, só dá tempo de encher a minha aguinha aqui e estamos de volta para fazer as nossas questões de direito constitucional. No, enquanto a gente fez esse rápido intervalo, o Sebastião fez uma retificação aqui do comentário da nossa questão 42. Foi isso, né, Sebastião? Na letra D, deixa eu colocar a prova aqui para a galera acompanhar. Na letra D que está errada, que não foi a resposta certa, ele colocou ali o, o exato teor. Do nosso. Deixa eu ver, deixa eu voltar ali, pode deixar grandão. O exato teor do artigo 3o, inciso 1, do ato conjunto da, do Conselho Superior da Justiça do Trabalho com o TST, o ato conjunto 16 de 2019. Estou lendo aqui no nosso chat. Então, esse é o exato teor. Ele está falando de depósito acrescido no mínimo 30%. E na alternativa falou no mínimo 35%. Então, ele está corrigindo aqui. Essa, esse nosso comentário sobre a letra D. Esse foi o erro da letra D, certo? mas de qualquer forma, não cabe recurso é a letra E mesmo, a resposta certa que é a cópia do artigo 5o parágrafo 2. Noções de direito constitucional vencemos a nossa primeira questão de constitucional, que é a questão 43 somente com o nosso rápido resumo do artigo 14 parágrafo 1. Agora, Vamos para a nossa questão 44. Lá vou eu. João, cidadão brasileiro, encontra-se em pleno gozo dos seus direitos políticos. Porém, sua irmã Maria, brasileira, não é eleitora e, não estando em pleno gozo dos direitos políticos, não é considerada cidadã. Nessas condições, baseando-se apenas nas informações fornecidas com relação à propositura da ação popular que visa anular o ato lesivo ao meio ambiente, letra A. Nenhum deles possui legitimidade para propô-la, uma vez que esta é reservada apenas aos partidos políticos com representação no Congresso Nacional e à organização sindical, entidade de classe ou associação legalmente constituída há um ano. Aqui está, eles estão cobrando de vocês o inciso 53 do artigo 5 da Constituição, aquele que fala em ação popular e fala que qualquer cidadão no pleno gozo de direitos políticos. Poderá propor a ação popular, não é só partido político. Então, a letra A está errada. Certamente eles contaram essa historinha aí para dizer que João pode interpor a ação popular, mas Maria não pode porque ela não é eleitora. Se ela não é eleitora, ela não está no pleno gozo, no pleno gozo dos seus direitos políticos. Mas vamos ver as demais alternativas. Letra B. Ambos possuem legitimidade para propô-la, ficando salvo comprovada má-fé, isentos de custas judiciais e do ônus da sucumbência, ambos não possuem legitimidade, porque Maria não está no pleno gozo de direitos políticos, então a letra B ficou bizonhíssima. Letra C. Apenas João possui legitimidade para propô-la, ficando salvo comprovada má-fé, isento de custas judiciais e do ônus da sucumbência. Ué? Tá aqui a letra C, copiando o inciso 53 do artigo 5º da Constituição. Vamos ver a letra D, está falando também que é apenas João. O que, que tem de errado? Apenas João possui legitimidade para propô-la, devendo arcar com as custas judiciais e com o ônus da sucumbência, salvo se comprovada a insuficiência de recursos. Não. Fala lá no artigo 53, é que fica o autor salvo, é, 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 isento de custas processuais do ônus da sucumbência, salvo comprovada má-fé. Então essa letra D aqui ficou errada. E a letra E eu já estou vendo que ficou errada porque está falando que ambos possuem legitimidade, portanto onde fala ambos ali vai ser o equívoco. Então errada essa letra E. Na 44 só posso marcar a letra C de certa. Não vi nenhuma hipótese de recurso aqui também. Em princípio está tranquila essa questão. Cópia do, do inciso 53 do artigo 5º da Constituição. Questão 45. Tito é brasileiro nato e mora no Brasil porém, em virtude do seu trabalho, mudará para o país X, onde residirá. Ocorre que o referido país X impõe, por meio de suas normas, como condição para a permanência em seu território, a naturalização do título. o que será feito por ele nesse caso. O que será feito por ele. Ponto. Nesse caso, Tito, o que, que acontece? Lá no nosso materialzinho do pré-prova, eu coloquei a foto do Ronaldinho Gaúcho no Barcelona. Por quê? Porque não vai estar ocasionando a perda da nacionalidade. Se é imposição da legislação estrangeira estar se naturalizando estrangeiro para poder estar trabalhando ou permanecendo lá, não vou perder a nacionalidade. Isso vai estar no artigo 12, parágrafo 4º, inciso 2, letra b da nossa Constituição Federal, que está no nosso materialzinho do pré-prova de direito constitucional então é só procurar a alternativa que diz que não perderá a nacionalidade brasileira letra a, já perdeu a graça não perderá a sua nacionalidade brasileira artigo 12 parágrafo 4 inciso 2 letra b responde essa nem vou ler as demais alternativas não cabe recurso nessa. vamos ver o nosso chat olha ali a Cris falando Tá em Rondônia? O que tá fazendo aí, guria? Ah, papapá, vim para fazer o TRT14, nada de ser o edital. Não, mas você tem que viajar depois que o edital está publicado, né, criatura? Como é que tu viaja antes do edital? Tu vai gastar uma fortuna com o hotel? Mas, por outro lado, certamente você fugiu da tempestade que assolou o Rio Grande do Sul e tá fugindo também desse inverno que não para de chover. Nós estamos virando sapo aqui no Rio Grande do Sul. Uh, pá, pá, pá. Sebastião Marco Coelho. Portanto, é erro dizer que o acréscimo é 35. Sim, já no, logo na volta do intervalo nós comentamos esse equívoco. Obrigado pela participação, Sebastião! Show de bola! Uh, bom, vim fazer o TRT-14 e nada do edital. Em breve deve estar saindo o edital. Aí para o seu TRT-14 você deve estar curtindo um calorão aí. Que coisa bem boa! Bom, vencemos a nossa questão 45. Então, nós vamos para a próxima, questão 46, deixa eu puxar aqui para cima. Vejam, a propositura da ação direta de inconstitucionalidade por lei estadual pela mesa do Congresso Nacional, ah, foi essa aqui, não é possível por falta de legitimidade. Tá, mas olha só, deixa eu pensar, em princípio aqui, essa aqui a gente mata com a manha é da Camila, por que, que essa aqui caberia recurso? Vamos lá. A propositura da ação direta de inconstitucionalidade de lei estadual pela do Congresso Nacional, não é possível por se tratar de lei estadual na letra A. É possível e a ação será apreciada pelo Supremo, sendo que o procurador-geral da República deve ser previamente ouvido. É possível e a ação será impugnada pelo Supremo. Não é possível por faltar a legitimidade. Tá, olha só. Inconstitucionalidade de lei estadual, pela regra, é julgado no Tribunal de Justiça mesa do Congresso Nacional não é legitimada. Estou pensando se para eu acertar que é a letra D, que não é possível por falta de legitimidade, eu estou pensando se eu preciso, se eu preciso da matéria do controle de constitucionalidade, de lei estadual. Eu vou ter que eu vou ter que pensar melhor sobre essa questão. Foi essa, essa questão que a colega perguntou. Deixa eu voltar aqui. A Cauane Perbellini. Pessoal, bora interpor recurso contra a questão que cobrou o controle de constitucionalidade. O edital não previa expressamente, como no TRT 23. E tinha para analista, mas não para técnico. Extrapolou o edital. Sim, eles fizeram isso também aqui no TRT da quarta região. Aqui no TRT da quarta região, eles cobraram a parte de exceções e nulidades no direito do trabalho que não previa. Para técnico, mas previa para analista. Uh, olha, Cauane, pensando agora com a, sua, com a sua ideia, talvez seja interessante, sim, porque não está na Constituição Federal essa falta de legitimidade. E para eu saber que é a letra D na questão 46, eu teria que estudar o meu material de controle de constitucionalidade, que não está disponível no curso e não está disponível. No nosso pré-prova, só está disponível nos cursos que caem o controle da condicionalidade Vamos fazer o seguinte, vamos... Vou fazer o seguinte, eu vou dar uma analisada nessa questão 46 e vou botar nos nossos grupos de WhatsApp. Ou, de repente, se você quiser mandar, me mandar uma mensagem, 5199 131 se, se eventualmente eu verificar que cabe recurso, eu vou estar disponibilizando para vocês... Essa, essa razão de recurso nas, nas nossas redes sociais. Mas agora realmente, eu, enquanto eu estou falando com vocês, o meu cérebro está vasculhando a Constituição. Quando eu li, eu achei que a gente matava com a manha é da Camila, mas lei estadual pela mesa do Congresso Nacional. Daí não é possível, mesmo pela falta de legitimidade. Isso só está no material de direito constitucional, na parte de controle de condicionalidade. Vou dar uma analisada aqui, eu vou até registrar aqui no nosso chat. Vou ver. Questão 46, certo? Já fiz essa análise rápida. Se, hipoteticamente, eu vislumbrar que realmente eles extrapolaram de tal, eu faço uma razão de recurso e libero aí no nosso Instagram. Instagram, não, no né? nosso Instagram. <laughs> A propósito, não esqueçam de curtir esse vídeo, seguir o nosso canal. Seguir o concurseiro ON lá no Instagram, nas redes sociais, para que você sempre tenha acesso a esses conteúdos, sempre saiba o que a gente está fazendo. Às vezes a gente trabalha todos os dias aqui, só que de repente alguns só se interessam no TRT9, daqui a pouco só se interessa no direito eleitoral. Então a gente fica, sei lá, uma semana sem se ver. Então, se você segue o nosso canal, se você ativa as notificações, tudo que nós estamos fazendo aqui, você vai ser notificado, vai ser informado e vai ver que nós estamos todos os dias aqui trabalhando para que você tenha sucesso aí na sua, na sua, nessa sua jornada de concurseiro, que muito em breve você deixará de ser concurseiro e virará um concursado, certo? Então, questão 46, deixamos em aberto para a gente ver com mais calma depois aí. Vamos analisar o nosso conteúdo digital junto. Questão 47. Ah, essa aqui nós matamos no pré-prova de Barbada. Considere direito urbanístico, direito civil, direito do trabalho direito tributário. A competência para legislar sobre os ramos do direito acima enumerados é privativa da União. Parei de ler. O que, que nós temos aqui? Nós temos que simplesmente lembrar daquela nossa sigla capacete PM. Que vai ser a competência privativa da União, e da sigla do futebol, FUTEP, que vai ser a nossa competência concorrente da União, Estado, Distrito Federal, sem os municípios. Então, certamente, ó, direito urbanístico está no capacete PM? Tem U ali? Não. Então, urbanístico está no FUTEP. U FU é do urbanístico. Então, a um é uma competência concorrente da União, dos Estados e do Distrito Federal. Direito civil, tem capacete PM? Sim, capacete. C é direito civil. Direito do trabalho, que sempre cai nas provas do TRT? Capacete. T, trabalho, é da União. Então, direito civil direito, e direito do trabalho é da União. E, direito tributário. Ah, professor, tem o T. Tá, mas capacete PM? O T do capacete nós já matamos com direito do trabalho. Então, o direito tributário está na sigla FUTEP. T. Direito Tributário é competência concorrente. Então, a 1 e a 4 é competência concorrente, a 2 e a 3 são competências da, privativas da União. Então, eu tenho que casar o enunciado com a alternativa. Vamos ver qual que vai casar certinho. A competência para legislar sobre os ramos do direito acima enumerados é privativa da União. Eu tenho que procurar uma que começa com 2 e 3. Letra E, nos itens 2 e 3. E da União dos Estados do Distrito Federal, concorrentemente nos itens 1 e 4. Então, essa aqui, só com as nossas siglas Capacete PM e FUTEP, matamos. Só pode ser a letra E de esta. É a certa. Barbadíssima essa questão aqui. 48. Suponha-se que seja feita uma proposta de emenda à Constituição Federal. Pelo presidente da República, a fim de excluir a possibilidade da impetração de mandado de segurança individual, mantendo-o apenas na sua modalidade coletiva, de forma legalmente escrita. Com base apenas nas informações fornecidas, essa proposta de emenda constitucional. Eu já estou começando a rir, porque um colega, aqui, o que está que acontecendo? Eles estão te cobrando o artigo 60, parágrafo 4. E está falando quais são as matérias que são vedadas propostas em emendas constitucionais tendentes a abolir essas matérias. E uma delas é justamente os direitos e garantias individuais que não podem ter emenda constitucional tendente a abolir eles. E o mandato de segurança está dentro do nosso artigo 5 o portanto, é um direito e garantia individual. Eu estou lembrando que o colega no nosso grupo, grupo do WhatsApp colocou uma sigla para a gente lembrar quais são, essas, quais são os conteúdos... Que não podem ser tratados por emenda constitucional e era uma sigla muito bagaceira. desde a gente começou a conversar ali no nosso grupo de alunos matriculados aqui no Concurseiro ON, até que uma colega fez uma sigla certinha para nós podermos decorar o teor do artigo 60, parágrafo 4. Que eu vou passar para ela, para vocês, assim que nós chegarmos. Primeiro vamos ler as alternativas. Letra A. Poderá ser objeto de deliberação e será considerada aprovada. Já parei de ler. Não pode nem ser objeto de deliberação tá no artigo 60, parágrafo 4 Então vou para a letra B. Não será objeto de deliberação, pois não é possível a proposta de emenda tendente a abolir os direitos e garantias individuais. Tá certo? É a letra B a nossa resposta certa. Onde que tá a resposta? Artigo 60, parágrafo 4 Qual que é a sigla para eu lembrar de todos os quatro incisos que estão lá no artigo 60, parágrafo 4 A sigla criada por uma aluna aqui do nosso grupo do um foi: Voto se for direito. Voto se for direito é a frase para decorar o artigo 60, parágrafo 4. Por quê? Porque nós temos no caso do voto, que é o voto direto, secreto, universal e periódico. O C, você vai lembrar da separação dos poderes. O For, você vai lembrar da forma federativa do Estado. E direito, você vai lembrar dos direitos e garantias individuais. Então, a sigla para lembrar o artigo 60, parágrafo 4, aqui do concurseiro ON, ficou: voto se for direito. Certo? Tem outra sigla aí do que o colega inventou, mas estava muito bagaceira, então essa nós não disponibilizamos nem aqui, nem aqui na live e nem no nosso material. A nossa sigla do nosso material ilustrado agora é voto se for direito. Letra B é a resposta certa. A letra C está falando que poderá ser objeto de deliberação, daí está errado. A letra D está falando que não poderá ser objeto de deliberação, pois a Constituição somente poderá ser emendada mediante proposta de um terço no mínimo. Dos membros da Câmara dos Deputados do Senado Federal. Não é por causa dessa limitação de iniciativa que não pode ser tendente, e sim limitação da matéria, que é uma matéria que está tendente a abolir direitos e garantias fundamentais, então a D ficou errada. E letra E fala que poderá, então não marco. A questão 48 só pode ser a letra B de boa demarcar, e nessa aqui não vislumbrei nenhuma hipótese de recurso. Vamos para a questão 49. Frederico, servidor público, foi condenado por sentença transitada em julgado pela prática de atos de improbidade administrativa que causaram prejuízo erário. Nesse caso, Frederico, quando eu li essa questão, eu pensei: putz, é uma questão de servidores, mas não. Aqui é uma questão do artigo 15, do artigo 15 da nossa Constituição. Então lá vou eu. Letra A. Frederico deverá ressarcir ao erário o prejuízo causado, não podendo perder ou ter suspensa a função pública que exerça por força da aprovação em concurso público e terá suspensos seus direitos políticos. O nosso Frederico, meus amigos, aqui eu vou estar considerando o artigo 15, inciso 5, que fala que ele perderá sim os seus direitos políticos em situações de improbidade. E daí sim eu vou ter que casar esse conhecimento com o artigo 37, parágrafo 4 da Constituição. Que daí vai estar mostrando que essa letra A está errada? A resposta certa nessa questão vai ser a letra D, que vai somar o artigo 15, inciso 5 com 37, parágrafo 4. Querem ver? Olha só. Terá suspenso seus direitos políticos e perderá a função pública, além dos seus atos implicarem a indisponibilidade de bens e o ressarcimento erário, na forma e gradação previstas em lei, sem prejuízo da ação penal cabível. Então, essa vai ser a resposta certa. Portanto, a A ficou errada. A B e a C já ficaram erradas de cara, porque falem em perderá os seus direitos políticos. Perderá os seus direitos políticos, não é perda, é suspensão no caso da improbidade. A única situação de perda de direitos políticos é o caso do inciso 1 do nosso artigo 15. E letra E fala que será suspenso da função pública por exercida. Haja ou não ressarcimento do erário, Daí já ficou errada a letra E. Portanto, na questão 49, só posso marcar a letra D de demais de certa, que eu achei uma questão mais ou menos mediana, porque eu preciso do conhecimento do artigo 15, inciso 5. Mas também do 37, parágrafo 4 Então talvez aquela questão interdisciplinar que a nossa FCC tem elaborado seja essa 49 aqui. Geralmente as questões da FCC. Cobram a parte de direitos políticos, que daí pega o artigo 15, e daí elabora uma questão totalmente sobre isso. Ou cobram a parte dos servidores públicos, daí cobra o artigo 37, parágrafo 4, e daí elabora uma questão totalmente sobre isso. Nessa questão 49, pá! Somaram os dois conhecimentos. Então estamos diante de uma questão multidisciplinar, que a resposta certa é a letra D de demais de certa. E eu estou há horas falando e corrigindo questão e não olho o no nosso chat. Vamos olhar o nosso chat ali. Papapá. É, é, a última anotação, eu vou ver a questão 46. Cadê o povo? Tá sem dúvida nessas questões? Vamos mandando as dúvidas. Essa é a hora, pessoal. Essa é a hora. Questão 50. Coloca na tela. Jerônimo, juiz do trabalho de primeiro grau, foi promovido para o Tribunal Regional do Trabalho da nona região, por merecimento. A próxima promoção de juiz do trabalho do primeiro grau para o mesmo Tribunal Regional, acontecerá por... O que, que eles estão cobrando aqui? Certamente a nossa página 51 do pré-prova, onde nós temos lá o artigo 115 da nossa Constituição Federal, que fala sobre a composição do nosso Tribunal Regional do Trabalho, inclusive com Hello Kitty, Corro para o Hello Kit de Corpo por Demônio, apontando para o artigo 115. Eu falei que ia cair essa questão lá no TRT da nona região, pois houve alteração das idades. As idades máximas agora são de 70 anos. E essa foi a primeira prova de TRT que cobrou. Já com a emenda constitucional número 122 de 2022. Então, está aqui a questão que nós antevimos no nosso pré-prova. Letra A fala em antiguidade ou merecimento. Não, porque se um foi por merecimento, a próxima promoção tem que ser por antiguidade. As promoções são por antiguidade e merecimento alternadamente. Isso nós vimos também, está na página 38 do pré-prova. Então, a letra A não pode ser. Letra B: merecimento. Não, a próxima é por antiguidade, merecimento já foi. Letra C, antiguidade. Devendo ser ele brasileiro e possuir mais de 30 e menos de 70 anos de idade. Está aqui nossa resposta certa, cobrando a página 38 da antiguidade e merecimento que a FCC adora, e cobrando a página 51 do nosso pré-prova com o artigo 115 da Constituição. A letra D fala em antiguidade sendo nomeado pelo presidente do Tribunal Superior do Trabalho. Não, a gente sabe que eles vão ser nomeados pelo presidente da República, está no artigo 115. E letra E fala em merecimento, está errado. A gente sabe que é alternadamente. Se no enunciado falou que é por merecimento, o próximo é por antiguidade. Então, nessa questão 50, só posso marcar a letra C de certa. Finalmente, chegamos na última questão de direito constitucional. Essa aqui, essa aqui, eu acho que é uma decoreabinha chata. Essa aqui, eles cobraram o artigo 84 da nossa Constituição Federal sobre a competência do nosso presidente. Então lá vou eu. Compete privativamente ao presidente da República o que se afirma apenas em. Bom, aqui eu tenho as assertivas, então eu tenho que analisar cada uma dessas assertivas. Então lá vou eu. 1. Um, exercer exclusivamente, sem o auxílio dos ministros de Estado, a direção superior da administração federal? Não. Artigo 84, inciso 2 fala que compete sim ao presidente, mas é exercer com o auxílio dos ministros de Estado à direção superior da administração federal. Então a 1 está errada. 2. Compete ao presidente vetar projetos de lei total ou parcialmente? Aqui é a cópia do inciso 5 do artigo 84. A2 está certa. Dentro da minha resposta tem que ter assertiva 2. 3. Celebrar tratados, convenções e atos internacionais sujeitos a referendo do Senado Federal? Negativo. Nós vimos lá no artigo 5 por exemplo, no nosso pré-prova, que os tratados internacionais vão estar entrando como emenda constitucional se estiver sendo aprovados nas duas casas do Congresso Nacional, em dois turnos, com três quintos dos votos em cada uma das votações. Então, celebrar tratados, convenções e atos internacionais não vão estar sujeitos a referendo somente do Senado. E sim, referendo do Congresso Nacional. Então, se eu pegar o artigo 84, inciso 8, você vai ver que está muito parecido com essa assertiva 3. Mas, ao final, onde fala Senado Federal, fala em Congresso Nacional. E por isso que eu falei já no início dessa questão 51, que foi uma decorabinha chata, porque eu precisava lembrar desses detalhezinhos aí do nosso artigo 84 da Constituição Federal. Inciso 4 fala em decretar e executar a intervenção federal. Essa é uma competência do presidente, vai estar no inciso 10 do artigo 84, então somente a 2 e a 4 vão estar sendo competência do presidente, e portanto, meus amigos, só posso marcar a letra C. E não vi nenhuma hipótese de recurso aqui, a não ser, claro, essa questão da chatice dessa decorebinha do nosso artigo 84, que a gente lê inciso por inciso com essas anotações, mas eu reconheço que esse tipo de questão eu acho uma decorebinha chata. E eu acho uma decória minha chata com certeza. Então, meus amigos, nesse momento vencendo a nossa prova de direito do trabalho, processo do trabalho e de direito constitucional, nós verificamos que sim, essa prova do TRT da nona região ficou um pouco mais difícil tendo em vista aquela questão do nosso, do nosso processo judicial eletrônico, aquela questão que exigia eu estar lendo... É, resoluções do Conselho Superior da Justiça do Trabalho, super chato aquilo. E considero aqui dentro do nosso direito constitucional, eu tinha considerado todo ele fácil, mas vocês me chamaram a atenção de um possível recurso da questão 46, da questão 46 que eu vou analisar e divulgo depois nas nossas redes sociais, certo? Então, direito do trabalho facílimo, a gente matou todas... No nosso pré-prova. Mas o processo do trabalho ficou complicado por essas questões que eu já comentei. E agora, o direito constitucional, que nós teríamos matado todo no pré-prova, graças a vocês me chamando a atenção, nós vamos ter que nos debruçar um pouquinho melhor em cima dessa questão 46 e, com a máxima agilidade, estarmos analisando ela como uma possível hipótese de recurso. Nós temos o prazo tão somente até meia-noite de amanhã, se eu não me engano, para poder estar impetando esse recurso, então ao final da live de hoje eu já vou estar me debruçando sobre isso e divulgando aí nos nossos grupos e nas nossas redes sociais, certo? Me desculpa pelo tamanho da live, vejam que é impossível em uma única live a gente corrigir a prova de técnico, de analista, de oficial de justiça avaliador federal, de analista da área administrativa, não tem como, então a gente tem que priorizar as, as correções que vamos ter maior público, vamos ter maior audiência, Principalmente quando a gente está com a nossa agenda lotada aqui. E não adianta eu fazer uma correção de prova de analista às nove da manhã. Então, como todas as noites a gente tem aulas ao vivo no nosso curso de Direito Eleitoral Unificado, vamos ter gravações de aulas aí para os nossos TRTs, para o nosso TRT Brasil, para os nossos TRTs com os editais já publicados. Então, meus amigos, a gente não tem condições de fazer a correção das demais provas. Mas isso não significa que eu não vou ajudar vocês. Se tiver alguma questão que você tiver com dúvida, pode me mandar WhatsApp, meu WhatsApp pessoal. Inclusive é o que eu, é o que eu utilizo como oficial de justiça, vai ter o símbolo ali do TRT da quarta região. Vai estar tá lá a nossa, a, a, na descrição desse WhatsApp que a gente pode estar fazendo notificações por meio de, de WhatsApp. Então pode me mandar sim o WhatsApp, 5199312156. tem a impressão que dá para colocar na tela, olha ali, ó. 5199312156, que eu vou te ajudar. Nas questões de direito de trabalho, processo de trabalho de direito constitucional, com o maior prazer seja. Qual tenha sido a sua prova, mesmo que você não seja aluno, pode mandar, porque quando a gente faz o bem, o bem sempre retorna. Quando a gente faz o bem, o bem volta para quem faz o bem. Então eu não estou de forma nenhuma deixando você desamparando, desamparado, você sendo aluno ou não. Claro que. Sendo aluno aqui do, do Concurseiro On, você vai ter acesso ao nosso material completo, à nossa apostila completa, a todas as aulas, ao comentário de todos os artigos. Nós vamos ter, nós temos o chat para você tirar dúvidas direto comigo, acesso aos grupos exclusivos de WhatsApp. Então, são vários diferenciais. E nesse momento estamos vivendo um momento muito especial um momento repleto de oportunidades para garantir a sua aprovação em TRTs espalhados por todo o Brasil. Por isso que eu te convido a fazer parte dessa família Concurseiro On. Não apenas curtindo o nosso YouTube, seguindo o nosso YouTube, curtindo esse vídeo, mas também se matriculando somente até o dia 7 de setembro nesse curso para lá de especial que é o TRT Brasil, com valor promocional para você que está assistindo comigo essa live. Se você colocar o cupom de desconto 1508-2022, você vai estar conseguindo adquirir esse curso. Que vai estar preparando você no direito do trabalho e processo do trabalho para qualquer TRT do Brasil, seja qual for a banca. E ainda você vai estar estudando de forma antecipada e com o foco, porque você vai ter disponibilizado no seu ambiente AD não apenas a espinha dorsal das aulas de direito do trabalho, mas todos os editais que forem publicados até o dia 1 de setembro de 2023, você com apenas um único investimento, vai ter todo o nosso acompanhamento da equipe concurseiro com você até a sua aprovação. Então, meus amigos, não perca essa, essa oportunidade. Essa oferta, o nosso cupom de desconto, vai estar valendo somente até o dia 7 de setembro e há uma boa chance de eu tirar esse curso do ar, dele de ser retirado de venda. Por quê? Porque eu preciso manter. Um número certo de alunos que eu consiga estar dando o retorno, a satisfação e auxiliando. Não posso vender muito esses cursos, até porque tem também a questão da data de validade. Então, esse curso não pode ficar disponível à venda por muito tempo. Não vai fazer sentido depois alguém estar comprando esse curso em janeiro ou março e ele ter validade tão somente até setembro. Então, além dessa oferta com o cupom de desconto 15.08 de 2022 ser por tempo limitado. Esse curso que vai estar garantindo a sua aprovação em direito de trabalho e processo de trabalho em qualquer TRT, seja qual for a banca, o curso também será para o prazo determinado, mas essa data ainda não foi definida, certo? Muito obrigado pela sua audiência, obrigado pela sua participação, um grande abraço para todos vocês. A Karina Broeto está ali, obrigado pela live, prof querido. Obrigado a vocês pela audiência. Tenho a mais absoluta certeza que cada coraçãozinho que está batendo do outro lado dessa câmera. Faz total diferença para todos nós aqui desse lado. E cada mensagem que vocês mandam para nós participando da live também faz total diferença, pois nos dá energia, nos dá um, todo um gás para conseguir estar aqui. Vejam, são 15 para as 10 da noite. Basicamente, desde as 7 estou falando direto, parei por dois minutinhos só para encher minha garrafinha d'água e estamos aqui o tempo todo de mãos dadas. Para vencer essa prova, para vencer esse conteúdo e conseguir encerrar com chave de ouro esse ciclo do nosso TRT da nona região. Não encerramos ainda. Temos que ver a questão 46. Então, nos acompanhe nas redes sociais, mande o um WhatsApp qualquer dúvida que precisar e nos vemos em futuras eventuais novas lives ou nas nossas aulas do TRT Brasil. Beijo no coração e até lá. Tchau, pessoal!